É isso aí, galera. Sejam bem-vindos ao Pode Vir Portugal, nosso podcast aqui em Portugal. Para quem não me conhece, esse é o nosso primeiro vídeo aqui do canal. Eu sou o Rocha e... Eu sou o Vitor Farias. E, galera, hoje a gente vai trazer... Vamos trazer um convidado especial aqui para o canal. É o nosso primeiro convidado abrindo aqui, fechando... Abrindo com chave de ouro o, o nosso canal. É, mas antes de chamar o nosso, nosso entrevistado aqui de hoje aqui, Filmake, solta a vinheta. É isso aí, galera. Temos aqui hoje com a gente Juninho. Juninho tem. tem, tem, tem Juninho tem... Santos, Juninho né? Santos, né? <laughs> tem duas profissões ou três profissões, quatro profissões? Ah, rapaz, <laughs> eu, se eu pudesse, eu não tinha nenhuma, né? Porque trabalhar é ruim, né? Pô, a gente, a gente isso só é só trabalha verdade, porque isso é precisa de dinheiro. <laughs> então, galera, esse podcast aqui, a gente toma à vontade. Aqui é como se fosse uma conversa de bar, né? Estamos tomando a nossa cerveja. Um brinde aqui. Um brinde, né? É. Primeiro vídeo aí do canal. Obrigado pelo convite, <laughs> por ter esse privilégio, né? De poder inaugurar. Tá, daqui inaugurando pra frente Vai aqui. ser só alegria. E daqui pra frente vai chamar você de novo aqui no canal, né? Quero voltar. E, pô. Juninho, qual é a sua profissão aqui em Portugal? Quantos anos você vive aqui em Portugal? Mano, eu tô, eu tô em Portugal. Eu cheguei em março de 2018. Março de 2018. Quatro anos e pouco, quase quatro anos e meio. Desde quando eu morava nos Estados Unidos, eu só aprendi a fazer uma coisa na vida, que é fazer instalação de cerâmica. Você Tava trabalha como? com instalação de cerâmica? Só instalação de cerâmica e piso flutuante. Aqui fala flutuante, que é laminado de madeira. Sim. As coisas assim Então, tudo que é piso, é, banheiro, com, ce... com azulejo. No Brasil fala azulejo, né? É. Ô, Gino, é. não é só o piso dentro de casa. Você faz também. Fora o... também fora, fora faço. Também, tudo, Já fiz né? muita fachada de prédio aqui. Olha que bacana, aqui. em andaime, né? aquele vento frio de, de março, de abril. A chegou, chuva. Aqui, chegou aqui quanto tempo? Eu cheguei tem quatro anos. Tem quatro um pouco anos. pouco mais cara. de quatro anos. Caraca, bacana. Você pegou Como essa coisa? pandemia aqui, né, cara? Peguei, a... Peguei, menino. Nossa, Deus do céu, vou falar pra você, viu? É? E tava, tava, numa... Porque tava numa fase boa. 2019, terminei voando, né? Muito trabalho. Eu tava me dedicando a outras coisas também. Eu tava me dedicando nessa altura mais só coisas com internet. Eu tava vivendo 100% de internet. É... Meio de 2019, passei 2020, quando entrou a pandemia, irmão. Falei, nossa. Foi osso. É, 19 é... de março de 2020. Eu tava indo comprar fantasia para ir pra festa, aquela festa <laughs> irlandesa. Sim. Você fraga? a festa lá, eu Tava indo comprar fantasia. O pessoal fechou tudo, mandou todo mundo voltar para casa e foi aquele caos. Eu tava morando em Braga. São Patrick's Day. É. Aí, mano, teve que voltar para casa. Mas eu pensei que é tipo assim, coisa de uma semana. Não tinha noção do que tava acontecendo no mundo. Meu mundo era outro, né? Mas ainda tinha uns trabalhozinhos outro. outros? Não. Pessoas... não, era zero. Fechou tudo, ué. caraca. Fechou tudo, morrendo gente, morrendo gente. E aqui ninguém sabia nada, tudo era rumor, ninguém sabia como fazer para controlar. As reservinhas que tinha, eu não tinha noção do que estava acontecendo, gastando, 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 gastando. Caraca. Aí chega um dia no Pingo Doce, passa o cartão ele faz... Ui, zero. <risos> <risos> peguei o cartão errado deu Miguel né Peraí que eu vou em casa pegar o cartão certo já volto guarda minhas volto. compras bota minhas deixa compras aqui do lado aquele famoso Miguel tá lá até hoje aquelas compras <laughs> se ninguém guardou se ninguém guardou tá lá até hoje aí foi triste viu mano foi triste aí eu voltei para Lisboa aí cheguei aqui tomei um cano num trabalho uma obra grande tomei um cano você passou por diversos países aqui, né, Júnior? Ah, olha, aqui na Europa, eu Portugal, vim para Portugal. Eu fui fazer uma experiência. Então, primeiro, de... primeiro, a gente tem que te perguntar, você é imigrante há quantos anos? Porque... eu imigro desde ah, 2005. Ah, <laughs> saí de casa em 2005. Qual foi o primeiro país que tu... o primeiro país que eu fui foi Estados Unidos. Tem história. Eu vou contar a história dos não, Estados não, Unidos não, não, ao vivo. O, o dia, ah. qual que é a minha câmera? Qual é a minha câmera? Qual é a minha câmera? Não, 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 não. Ao vivo, ao vivo eu vou contar porque eu saí, nem nem a minha esposa sabe da história ainda, porque ela todo dia, ela, meu, que dia que você vai me contar a história que eu saí do Brasil com 20 anos de idade. Cruzei a fronteira com o México para os Estados Unidos. Mentira, Só vou de, contar de ao vivo. Ali ah, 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 é, é. Ah, aí, aí sim. Ah, e eu, eu, eu vou cobrar, viu? Nós vamos cobrar. Aí. Super chat pro pessoal, Nossa. porque eu não vou vir aqui e falar nada de graça para vocês, não. Tem que mandar. Não, vou, não. não, não manda. Galera, tem que deixar aqui o, os comentários desse vídeo. Volta, Juninho. <laughs> tem que ser, #hashtag Volta Juninho. Ah, é. Tem, é. tem não, uma mano. galera que me acompanha de muitos anos. Eu comecei a gravar vídeo em 2000 14 é, Lembrando pra galera que o Juninho também é YouTube, né? É um dos trabalhos dele também. É... Ele, ele fala da, da vida dele, o dia a dia dele no, no YouTube. É, a gente vai deixar aqui na descrição do vídeo as redes sociais do Juninho também pra vocês seguir. YouTube estouradaço. Ah, queria é... eu, hein? Queria eu. <laughs> Ô, Junior, diga lá uma coisa. Essa, essa história que você fala do. Tu foi para onde primeiro lugar? Estados, Estados Unidos. Unidos, sim. Foi logo assim que você chegou, né? Logo que eu cheguei... O okay. quê? Logo... Tipo assim, foi o primeiro país que você chegou... Foi, foi o Estados primeiro Unidos. país que eu saí... Eu saí do Brasil... Primeiro voo internacional... México... México... Estados e, Unidos... E chegou pegando o primeiro trabalho que tinha... Não, porque eu tinha uma tia lá... Ah, é, na verdade, era o primeiro trabalho que tinha... Era o único trabalho que tinha... Eu tinha uma tia... Casada... Que o marido dela me levou para trabalhar na empresa que ele trabalhava... Que era carregando pedra... Hum... Carregando pedra o dia tinha Mano, calorão do inferno. Lá fala faz quente é Carregando pedra, os dedos saindo sangue tudo, Tava no estado da Flórida. Verãozão Cheguei bem no verão mesmo. Cheguei em março também. Por incrível que pareça, eu cheguei aqui no dia 3 de março de 2018, e lá eu cheguei no dia 3 de março de 2005. Ô, Gino, você que trabalha assim com cerâmica já faz tempo, a galera hoje em dia tá chegando muito com o nariz em pé, tá procurando trabalho? Sempre chegou. Sempre, né? O brasileiro sempre chegou. Qual todo, o Brasil? todo que você dá brasileiro. Todo brasileiro, quando sai do Brasil, chega em qualquer lugar do mundo, chega <laughs> com o nariz lá em <laughs> cima. Então vamos sempre. começar já com o nosso escorte aí, velho. trabalhinho, né? Querem um trabalhinho de escritório? Mano. o ar-condicionado. Ar é, ar-condicionado. É, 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 é tipo assim. É, é... Nós fomos doutrinados de uma forma muito ruim. Eu saí do Brasil já tem 16, 17 anos. É, o brasileiro ele é acostumado a depender do governo para tudo. Ele acha que o governo está dando alguma coisa. Aí ele gosta de seguro-desemprego, ele gosta de essas o coisas. Família. Bolsa Família gosta disso. Não que seja errado o Bolsa Família, mas a, assim, com, com um estudo para ver se a família realmente precisa, entendeu? Eu minha forma de pensar, todo país do mundo tem auxílio para família que tem uma renda que não alcança, né? Eu acho que o governo deveria. No Brasil não, no Brasil sempre foi escancarado. É, ah, não, que eu fiz faculdade e o presidente tal me ajudou, não ajudou, alguém pagou, claro. alguém paga. O povo acha que presidente dá alguma coisa para os outros, não, é possível, né? não, nada tem. Você não pagou, mas outro pagou e é errado, poxa. Aí você formou, tem uma profissão, paga o que você deve. Claro. É, é o normal. Porque eu, eu nunca dependi de governo de direita, nem governo de esquerda. Eu morei nos Estados Unidos, peguei governo de direita e governo de esquerda. Mas eu nunca dependi de governo. Então eu aprendi que o ser humano, se ele quiser trabalhar e quiser crescer, quiser fazer alguma coisa, ele consegue. Nos Estados Unidos você trabalha hoje, se você foi mandado embora hoje, você não tem seguro-desemprego, não. Igual que em Portugal fica um monte se recebendo seguro-desemprego, faz outro trabalho... Que no negro, sem declarar nada. Sem contrato, que é, pra é sem... Exatamente. Isso né? é errado, pô. É. é um dinheiro que poderia estar investindo nesses, nesses camaradas que dirigem o, o comboio aí, que estão tá fazendo greve todo dia. Podia aumentar é, gente, o salário. Lá, desse lá no cara. Brasil, o fundo de desemprego, o pessoal só fica seis meses, não é? Não sei como funciona Eu no Brasil, é assim. mano. Mas aqui, para quem é empresário e fechou empresa e, e entra no fundo de desemprego, é, fa por falência, essa cena, fica só seis meses. É, antigamente eu não sei como é que tá antigamente para pessoas normais mas eu eu vi pessoa, relato de pessoas que estavam um ano quase dois anos no fundo de emprego aqui. é mas, mas é uma forma de deixar a pessoa acomodada mano é. mas tipo assim e preferem eu... e preferem não trabalhar não trabalhar ficar no fundo de emprego do que trabalhar porque exatamente né, cansa de pessoas lá que as pessoas têm que estar assinando cenas de trabalho e pedir para dar o carinho não perguntar se tem emprego Vão no meu trabalho e pergunto assim: pode assinar aqui para mim poder continuar no fundo desemprego? Meu, é, é, eu acho é isso. Não, tem emprego aqui, eu não quero, não. Só assim, Mas é isso porque nós fomos doutrinados, mano, infelizmente, a viver assim, a dar o um jeitinho brasileiro, a dar uma forminha. Nos Estados Unidos, algo que eu admiro muito lá, hoje eu, eu prefiro morar aqui do que lá. Hoje, eu prefiro morar aqui do que lá. A gente, eu, eu, para mim, pessoal. Pessoal, não estou falando que vai ser a vida de todo mundo. Eu tenho uma qualidade de vida. Eu vivo mais aqui do que lá. Porque o sistema capitalista, se você não sabe viver no sistema capitalista, sua vida vai ser só para trabalhar, para manter um padrão de vida. Mano, aluguel caro, prestação de carro, prestação de seguro. Aí, na hora que você quitou seu carro, você já quer trocar de carro. Aí, você entra no mercado. Você entra no mercado assim nos Estados Unidos, qualquer mercado. Na entrada assim tem aquele monte de prateleiras de coisas que você não precisa, mas que está muito barato, você compra só porque é barato. Mano. E depois que a gente sai daquele sistema porque a gente vive só dentro de ter, uma bolha, só para ter. ter. Você Sim. vive dentro de uma bolha. E é tipo assim, você é um país onde você vive preso. Faz muito bem para as pessoas. As pessoas têm um, um bem financeiro, mas elas não, lá você não consegue pensar muito no futuro. Tô falando em porcentagem. A grande maioria, ninguém constrói nada. Uma grande maioria. As pessoas querem viver ali dentro de uma gaiola de ouro. É um passarinho preso, mas ele está feliz porque ele está dentro de uma gaiola de ouro. Entendeu? É um país bom. Lá é bom para morar. Mas você, você trabalha para manter um status. Uma postura. Entendeu? Porque cada vez mais você vai se endividando. Se você não tiver uma educação financeira boa, que nós não temos... A gente nunca teve educação financeira brasileira nenhum A primeira oportunidade... A primeira o oportunidade que tem baseado. vai lá e faz o crediário. Até hoje que o brasileiro quando arruma documento aqui, porra, tá, <laughs> vou pagar logo o carro parcelado. É, 100 reais, em 10 vezes. Não dá nada. Passagem Cartoso. aérea, parcelada. Quando consegue um cartão de crédito, já se endivida. Porque o pessoal Mas, chega aqui, muitos, Às vezes tem pessoas que chegam aqui. Mas aqui ajuda, mano. Aqui ajuda a pessoa a controlar um pouco mais o dinheiro. Aqui ajuda, porque você não é, sim, consegue não tem... financiar tudo no Brasil você compra 12 vezes sem juro aí você chega aqui se você quiser ter seu carrinho recém-chegado você tem que comprar não consegue não bah. consegue financiamento tem, não que consegue. Documentado, tem que tem que comprovar que consegue pagar e etc financiamento aqui então não rola então o brasileiro quando ele chega aqui se ele é um camarada igual eu tive de tudo tive de tudo morava em condomínio fechado morava bem tinha caminhonete top tinha tudo quando eu cheguei aqui que eu vi que não era tão fácil as coisas o salário era reduzido? Eu falei, carai meu. Cara, quando eu cheguei aqui, o salário mínimo era 440 euros, mais ou menos. Nossa. E eu cheguei aqui em 2008, era hum. mais ou menos esse valor. É, mas das coisas é é vivia, as coisas. Eu não, não sei como é que eu vivia assim. As não estão tão Hoje em dia as coisas aumentaram é e tão, tal. Velho. Mas eu vivia com salário. Hoje em dia tem imigrante chegando aí, pegando um salário de 700, 800, 900, depende do, do, da profissão que está que tá entrando. E acha que é pouco e não, não, não consegue, não, não consegue se, se manter, Se fazer as coisas. Óbvio que as coisas também agora estão até mais caras, né, mano? <risos> Mas <risos> se ele soubesse o que a gente pagava, o que a gente recebia para trabalhar antes, antes de, nesses anos que a gente chegou, porra, era complicado. Viu? Ô, Júnior, e na tua área, tem, tem trabalho? Aqui tem. Na tua Para profissional, profissional responsável, profissional responsável, bom de serviço, tem. A diária do de um instalador de cerâmica, mais ou menos. Mano, aqui, Portugal, hoje. Eu vou falar da realidade hoje de Portugal. Sim. Hoje. É... Tem muito pilantra, tem muito vagabundo. Porque, porque eu tô falando. Sim, é verdade. Gente, eu tô falando, é deixa eu falar para vocês o porquê. Porque eu trabalho com isso desde 2006. Eu virei profissional em 2006. Trabalhei de ajudante em 2005. 2005 foi o ano você, que eu. Você aprendeu essa profissão onde? nos Estados Unidos. Estados Unidos, nos Estados Unidos. Eu, eu saí de casa em 2005, cheguei nos Estados Unidos. Eu trabalhei quatro meses carregando pedra, só carregando pedra. E ninguém me dava a oportunidade de aprender, porque eu sempre quis chegar no topo. Eu sempre quis, mano, nós entramos aqui na empresa. Qual que é o cargo maior? Eu quero chegar lá. E eu vou fazer por onde chegar lá. Não vou pisar em ninguém, mas eu quero aprender, eu quero me destacar. Então eu sempre eu quis, seu. eu sempre quis ser. Aí eu cheguei lá, eu carregava pedra e eles não queriam que eu fosse o melhor, eles não queriam que eu fosse o instalador. Não deixavam. A galera que estava antigamente, é muita galera do interior, muita galera... Então você carregava pedra para fazer cerâmica? Assim, não, para fazer calçada, para fazer rua de pedra. Você aprendeu olhando ali. Isso. Não, a minha função era só carregar pedra e colocar a pedra dos instalador, que eles iam colocando as pedras no chão. Lá chama brick. Aí não deixaram. Eu trabalhei quatro meses, aí eu fui tentar trabalhar no teto, que chama roofing. Pior trabalho que eu já trabalhei na minha vida. A galera que está nos Estados Unidos aí sabe o que eu tô falando do roofing era subir os chingo uns, uns fardo de telhado americano. Subia com aquilo nas costas aí aquilo arrancava sangue do lado de cá arrancava aqui e, e eu trabalhei dois dias só. Pagava bem pelo menos? Não, eu, eu saía de casa quatro e meia da manhã. Trabalhei dois dias. Primeiro dia eu saí de casa quatro e meia da manhã cheguei no trabalho às seis voltei para casa nove horas da noite para ganhar 60 dólares. Hoje, um ajudante lá ganha 150 dólares. É, mas também hoje as coisas aumentaram. Aumentaram, né? aumentaram, aumentaram. aumentaram, aumentaram ganha, ganha muito. Então, quando eu, eu comecei. Eu, em dezembro de 2005, eu fui trabalhar de ajudante de cerâmica. Só que eu já tinha ajudado meu pai, porque meu pai era pedreiro, mas eu nunca quis ser pedreiro. Falava pro meu pai que eu ia estudar, que eu ia ser alguém na vida. Hoje eu sou pedreiro. <laughs> tá bom, Rapaz, mas pedreiro ganha bem, cara. No Brasil, ganha. Aqui não também, é, também, aqui ganha também. Aqui ganha, Aqui não. ganha, mas tipo assim, a pessoa quando chega, ela tem que entender o seguinte, tudo na vida é um processo. Só se você for contratado de outra empresa para você vir para cá pra você ser chefe. Porque a galera não a entende a, galera, a, a hierarquia, quer, hierarquia quer, mano. É. a galera já, já chega. Quer você tá na janela. Já chega quer tomar o trabalho da gente, acha que a gente tá ganhando dinheiro, rios de dinheiro. a hierarquia <laughs> numa construção, por exemplo, tem o pedreiro, tô falando aqui, mas eu não percebo tem o tem um servente, não é? Isso é de empresa grande, né? É, eu, eu, eu penso o seguinte. Eu penso, não. A forma é o seguinte: eu, já, eu tenho os meus contatos de trabalho. Eu não trabalho para muita gente. Se me ligar agora aqui uma pessoa que eu não conheço e me chamar para trabalhar, eu não vou. Eu já tenho as pessoas que me dão trabalho. Ah, é. Porque para eu ir trabalhar para um novo e saber se eu vou receber ou não. não tem isso. Tá, lógico que Só tem. Vamos vamo, vamo, vamo pro corte agora. <laughs> Você é enganado. A Malta aqui em Portugal engana, não paga? Engana muito, meu Deus. Engana muito. Tem Olha um é rapaz isso. que está trabalhando comigo, que ele foi para tra trabalhar para alguém, que ofereceram ele 85 euros o dia de trabalho. Pergunta se ele recebeu. Mas, mas é, foi português ou brasileiro? Ah, não sei. Tem de tudo. Tem de tudo Vagabunda né? em todo canto. <laughs> eu acho que a nacionalidade não define caráter. é Mas é, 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 é a pessoa mesmo. Isso é de pessoa para pessoa. É. Eu, eu já, já trabalha... sempre pensei nisso. Sempre achei isso. É, porque não adianta falar, ah, mas aquele brasileiro é ah, brasileiro, brasileiro é é o... ah. Não, mano. Cará... Pessoas. É pessoa. pessoas. Ser humano, ser humano. Pessoas. Eu já trabalhei aqui não recebi. Quando eu cheguei, pagava a diária de um instalador. 45, 50, 55, 2018. 45, 50, 55. Eu já trabalhei diária aqui a 25 euros como profissional. E o cara falou assim que ia ver se assinava o meu contrato. Eu falei, ah, mano, peraí, não vai dar não, para mim não vai dar não. Aí nisso o pessoal que me acompanha na internet começou a me ver, que eu já tinha chegado em Portugal, comecei a posta, usar bastante a rede social para as pessoas me verem de novo. Aí começou as pessoas me ligarem. Seguidor me ligando, ó, oh, estou numa obra aqui que tem um cara que tá precisando de instalador de cerâmica. Eu vem cá! Inclusive mandou um abraço pro Vitor Freire. Foi um cara, um seguidor que virou um grande amigo irmão aqui em Top. Cascais. Que hoje eu trabalho para um empreiteiro já de, desde 2018. Ele nunca colocou outro para fazer cerâmica. Só eu que faço, por Top. causa desse cara. Top. E, e os camaradas são exemplo de. São dois irmãos, Eles são sócios de uma empresa fazendo um trabalho para eles aqui em Sintra. são os camaradas em assim, que são além de tudo irmãos se ele virar para mim e falar assim, Juninho tô com uma obra aqui mas eu não tenho dinheiro para te pagar e eu preciso terminar essa obra eu vou lá e faço para eles de graça que são cara que fora do profissional os camaradas me abraçaram eu já passei igual fui para Paris fazer, ter uma experiência de trabalho lá tomei um cano não tinha nem como voltar tinha uma graninha tinha uma graninha o cara falou não vem cá para minha casa ele tinha um... um, um. Um Estúdiozinho, fiquei na casa dele lá, até voltar, restabelecer as coisas aqui. Sabe? Camarada que, além de profissional, é um contato tipo de irmão. Claro. Por causa do Vitor. <laughs> esse cara. A galera que me segue é muito foda. Muito massa, a galera, velho. E tem sempre trabalho, né, gente? Sempre tem. tem. Hoje eu preço, sempre tem. Hoje eu presto serviço para três pessoas, só. Quando tem com um, tem com o outro. Quando tem com o outro, tem com o outro. E e tá. tá... É, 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 não e eu não trabalho para qualquer outra pe qualquer pessoa não, porque igual o menino, foi lá ganhar 85 e não recebeu, comigo ele ganha menos, mas o dinheiro mas recebe, entra, entendeu? Cara, lembrando a vocês que por trás aqui do estúdio tá o filmmaker aqui com a gente aqui, tá sempre. ao ah, sombra, o sombra. É, é sombra. sombra. <laughs> Filmaker aqui tá sempre aqui conversando com a gente, também quando vocês escutarem a voz é o filmmaker. <laughs> Cara, mas me, me conta, então, na, na tua área... De, só um pouquinho, só, deixa eu só te interromper. É, gente, daqui a mais ou menos uns um minuto e meio esse vídeo vai acabar, porque tem um ditado que diz que acabou o milho, acabou a pipoca. <laughs> é, eixo o <eixo>, copo <laughs> do homem. Oh, gente, <laughs> nossa. É a mágica, a mágica do estúdio. Não, aqui a gente tá... Tamo livre. Não, tá tamo legal. Livre, tá, um tamo clima, livre, tá um clima, clima tá legal. legal. E, e eu desejo sucesso para vocês. Vai, Obrigado, vai cara. ser muito legal. Vocês Obrigado. deixam a gente assim, bem à vontade mesmo. Boa, boa. Obrigado. E, e olha que é o primeiro, hein, galera? É não, o não vai dar certo. A gente está com muita, muita força de vontade de, de, de entrar de cabeça nesse projeto aqui. certo. O que eu puder ajudar aí com a galera que eu conheço, pode. Tem que ser o nosso padrinho. Ah, vambora, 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 vambora. Ajudar a gente aí, nosso mentor aí, porque a gente está começando. Eu já, eu, eu já tenho um canal diferente desse aqui, que é relacionado com Airsoft, aqui na, no, na plataforma do YouTube. É, e agora esse projeto é, é totalmente diferente, é fora, fora do, do que eu já fazia já antes. E a gente acha que isso vai para frente. Não, né? vai dar certo, mano. Vai dar a gente certo. vai estar tá convidando. E, e um, bacana é que a gente vai estar tá convidando pessoas da língua portuguesa. Então não precisa da, não precisa ser só, só brasileiros, brasileiros, né? Entendeu? A gente vai convidar no caso imigrante, né? A gente vai convidar o pessoal angolano também. É, Legal. Cabo Verdeano. Legal. É, a gente povo, quer... gente boa, viu? Sim. Eu trombo com uns na, na, na construção. Porque eu tô na construção. Assim, eu entro no trabalho. Eu vou fazer minha cerâmica lá. E põe minha música. E do nada, às vezes, eu tô dançando, gosta, eu tô agitando. E eles. O pessoal gosta da música vai no e né? gosta da gente pra caramba, mano. É. Respeito que a galera tem pela gente, mano. é Tem a galera dedo destroncada, Igual eu tô falando. Todo lugar tem. Sim. Tem sem é os bagunceiros, né? Mas, mano, eu encontrei com cada. Galera africana, essa moçada top, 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 ah, top A gente de... vai convidar pra, pra ver a realidade. De, a ideia é ver a realidade de cada um, né? Cada um tem uma realidade diferente, a gente quer trazer a realidade de, de cada um e cada, de cada país diferente também. É, é legal, cada um tem sua cultura, né? É. É, é, é da hora. Vamos, vamos encher o copo então. Vamos encher <laughs> o copo devagarinho aí, né? <laughs> O gostoso, o gostoso de fazer o ao vivo. É essa resenha também do, do levantar, igual os caras. Não, eu vou no banheiro. Vou. É. O podcast. Tem eu, que é, é, é muito legal. E a, ideia é muito a gente legal. quer ficar jogando os comentários, o pessoal o Eric vai estar ali só de olho ali, o pessoal fazendo as perguntas e tal. Não, eu quando eu participo ao vivo, foi ó, oh, manda super superchat aí, eu já. Já apelo <laughs> banheiro, pra galera, manda de... Mas aí tem a quantidade. Eu não lembro como que é. Precisa de uma quantidade de views. Eu acho que. No meu... você, você já é profissa nessa área, já? Do, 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 das políticas do YouTube, essa parada? Pouco, pouco. A gente faz umas coisinhas aí, né? Hoje tem alguma pergunta que você acha que seria bacana a gente perguntar pra você? Se você queria responder... Hum, mano. Ixi, mano... Só pra gente... Nem ideia, viu? Não Nem ideia. Aqui, é né? pra perguntar qualquer coisa. Não, vida lá, particular. Vou, é só vou, pra saber... Não dar o... ah, você o também faz a espuminha, ver. né? Eu é. aprendi a fazer a espuma com o meu irmão. Pô, o, colarinho é o, o colarinho é, é o colarim, é. né, mano? Porque se fala que quando não faz a espuma no copo, faz na gente, né? Faz, faz. Aprendi com o meu irmão. Meu irmão fez o curso da cerveja lá. Ele... Tem a cervejinha de artesanal lá em Minas. Tem pessoas que julgam. Ah, porra, desculpa, só tem espuma. Assim, não, moço, calma. Deixa a espuminha. espuminha Daqui a pouco bom. ela dissolve. É que Vamos dar, vamos dar, vamos dar Vai, o último brinde eu, aí. Eu não, brindar, brindar. <laughs> Bebê sem brindar, fica castigado. Em casa eu apanho. É, você que teve em diversos países, cara. Tipo, Paris, França, em... Bélgica. Em Bélgica. Bélgica. Você trabalhou nos Estados Unidos? Não. não. Na eu fa... Então, é, eu trabalhei nos Estados Unidos. O primeiro, primeiro país que eu trabalhei fora foi nos Estados Unidos. Sim. Aprendi tudo lá, de trabalho. Viver fora, sobreviver. Fui pro Brasil. Eu fui deportado pro Brasil. É outra coisa que nós vamos falar também no ao vivo. Já ia falar, Nossa. conta agora aí. Não, mas... não. Ô, oh, oh, Sombra, você acha que eu vou dar esse mole? <laughs> ele tá guardando só o ouro, cara. Não, não, a história não. é longa, não, mas... A galera não, que me acompanha, que ser, né? eu tenho certeza que eu vou divulgar esse Sente vídeo aí. que ele começa ah, a... é, acabou. começa ah. a tá contando tudo. <laughs> Eu não Vai posso beber. Eu não posso beber muito, não. Quando eu bebo muito, eu quero separar. Então... É. <laughs> não, brincadeira, brincadeira. Mas Aí, não, então, são coisas exclusivas, igual a gente. Eu vim aqui hoje para receber o convite do Gabriel. Bom, Gabriel. Aí eu falei, mano, e, vou lá. E, e, e o convite veio. É, eu vou, já já vou mandar um abraço para o C Diego que eu pedi o teu contato. Ah, o Diego, Foi Diego, o Dieguinho, Ousadia, né? Nossa. Eu cara, foi. velho. Esse cara ele é, é Show de bola. Eu falei, eu, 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 eu falei assim pra ele. Mano, cara, tem um cara que eu sigo, que eu já vejo ele no YouTube e tal, mas eu mando uma mensagem pra ele no Instagram e ele não responde, não. <laughs> aí tu pô, vai ver que tem. Agora tu já deve ter me seguido, agora tu vai ver que existe aí. Como depois eu assim. vou ver se é verdade. <laughs> não não, eu, não, não, ver não verdade. mito, pô, eu não mito. Eu falei, cara, tu tem um contato daquele Juninho porque ele toca pagode? Esse cara já deve ter entrado o quê? Ó, mais uma profissão do Juninho, hein? Ele toca pagode... E ele, tu já deve ter tocado com ele. Juninho, meu parceiro! Falei, pô, mano, pergunta a ele se ele pode passar o contato. Meu irmão, Juninho é gente fina. Toma, tu é meu parceiro, <laughs> ele também é meu parceiro, toma, toma o contato. Diga, irmão, Aí foi que quando eu, eu, eu te mandei a você mensagem. Tá você... Ele é demais, ele é, é a esposa dele, Juliana. Vocês vão ver, o... tem que ver o vídeo, viu? <risos> <risos> Ô, Juninho, falando, falando um pouco aqui de Portugal, cara, qual foi o teu principal desafio quando chegou aqui? O idioma. Sério, meu? Eu também tive dificuldade Eu também tive. Mano, eu me senti frustra. Não, eu fui para os Estados Unidos, eu sabia que eu não fali... sabia falar a língua eu de lá. Sabia, né? sabia, que eu não sabia, sabia. falar. Mano, eu Mas aqui tu cá, achou que sabia falar. Pensei, pensei. Portugal? Vou deitar. Porque eu falo espanhol bem, eu falo inglês bem e português? Deixa com o pai. Mano, eu chegava em no género, trabalho não. que eu não. Até hoje tem coisa no, rápido, rápido. no é telefone. No telefone, no quanto chegou. Não ligo, eu não ligo, eu não ligo para ninguém que é português não, não, não ligo. Mas até hoje. Não, hoje até hoje, hoje? não. Já Mano, tem muita né? coisa que se, tipo assim, se eu paro num, num café aqui, né, num, num barzinho, num boteco, se eu ver uma mesa de portugueses conversando, eu não entendo o que, que eles estão falando. Sério? É. Eu não percebo. <laughs> não percebe. É, galera, porque tem muitas palavras diferentes do Brasil, Mano. né? Mano. O idioma não, cara, é. O mais, eu acho que o mais difícil de você pegar é se você fosse pro Porto. Eu o morei em Braga. o mais arrastado, o português é mais arrastado. No, eu morei no Porto. em Braga, mas só que eu, eu sempre gostei muito. Eu gostei muito de estar tá envolvido no meio da comunidade brasileira, da farofa. É? Mano, gosto é do. Bagunça. Da bagunça, <laughs> entendeu? Eu gostava, hoje eu não gosto mais. Não. É. Me proibiram. Ah, <laughs> é, é. Antes, antes, quando eu era. Né? antes hoje em dia não mas eu gosto muito de estar no meio da comunidade brasileira que eu fiquei que legal. Eu fiquei de 2005 a 2008 mais ou menos só envolvido na cultura hispana. Sim. Hispânica, do pessoal da América Central ali, Honduras, Sim. Costa Rica, é, Guatemala, aí vai para. Tem aquele, aquela cena mais brasileira. Galera, né? Não, não, não. Eles são bem. Eu fiquei fora da comunidade brasileira por alguns Sim, anos. Sim, mas eles têm aquele, aquele mesmo esquema que a gente tem do, do, do Brasil, do acolhimento. É, e, é tal, acol cara. e gosta de brasileiro demais. Legal. Então eu fiquei muito tempo, aí depois de 2009, eu já fui para um, uma região nos Estados Unidos onde tem uma comunidade brasileira grande. Sim. Mas eu tive um certo bloqueio de me envolver 100%. Né? Porque sempre tem. A gente que mora fora. Sempre tem aquela coisa de ah, o brasileiro ah, é. não vale nada. Ah, o brasileiro fora não presta. Ah, o brasileiro. Entendeu? Então é. eu tive um bloqueio em 2009 e em 2010. Eu já comecei. Essa época eu era da igreja. Eu era, eu era evangélico. Eu tocava na igreja. Ah, é? Era músico na igreja. A, a, a história na música é longa. <laughs> Mas aí, então aí eu tocava só em igreja americana. Que lá eles remuneram também. Ah, Quando é. você é músico em igreja americana, você é remunerado. Aí eu trabalhei. Mas era o quê? No inglês ou no? Na igreja no... americana, 100% inglês. É mesmo? É. Aí eu já não, fiz. O um Amazing Grace é pra nós? Hã? Cantar um Amazing Grace. This is Amazing Grace! <risos> <risos> ah, tá achando que eu não sei, não, pai? Boa, boa, boa. Aí eu fui, músico de igreja americana e igreja hispana. Eu, a época da crise americana, eu fui só músico, porque não tinha trabalho. É. 2006, não, parte de 2006, eu tive um acidente no braço. Eu morava junto com a com, a, com a menina, eu tive um acidente no braço, cortei o um braço, mano. cortei numa máquina. Tá, tem mesmo a marca é, do corte é. aí. Não, tá. isso aqui foi isso aqui foi um milagre de Deus. Nossa, isso foi um milagre. Porque eu pedi muito a Deus porque me desse outra oportunidade para voltar a tocar na igreja. Sim. eu falava, mano. Quando eu tinha desviado, fiquei. Estava uns três, quatro meses desviado da igreja, na bagaceira. Aí, fui num trabalho, pux, cortei o braço. Eu só imaginava. A única coisa que vinha na minha cabeça era a cena minha tocando na igreja, que eu gosto muito de tocar. Sim. Aí, na ambulância. Mano, tudo deu certo para eu não ter meu braço. Tudo deu certo. Mas graças a Deus. Ai. Tô aqui. Eu fui. Eu fui. Onde a gente tava? Eu perdi a. Onde? Não leu, não, mas vamos continuar aqui com a hora a gente chega lá. Qual foi a... Ah tá, do músico. Do sim, músico, do músico. Sim. Foi mais ou menos isso aí. Eu fui, tive esse dentro no braço, fiquei. Aí, graças a Deus, não tocou nenhum nervo, não tocou nada. Braço intacto, tive que voltar a trabalhar e mudei para Miami. Eu morava numa região fora de Miami. Sim. Mudei para Miami. Cara, uma coisa, só para ele saber. Me falaram que lá nos Estados Unidos não é igual aqui, que a gente vai no hospital e é tudo de graça, igual no Brasil. Tudo que acontece nos no, no, no Estados Unidos, se você não tiver o seguro, você paga uma nota. Como é que foi isso para você? Eu não paguei, né? Mas Eu te tava... cobraram. Não. O que, o que aconteceu? O meu caso foi um caso de emergência. Mas é, é. Mas é não pode. Essa cirurgia, são 11 pontos que deram no meu braço. 49 mil dólares. Nossa, me falaram que era em... Eu não tinha dinheiro nem pra comprar um Dorflex, não. eu ia pagar 49 mil Eu vou pagar eu depois, depois agora. eu pago. Eu não, sério, cara? Sério, mano? Eu não sério. sabia disso, não, mano. Não, lá, lá você é atendido. Você não. É obrigação eles te atenderem, mas a então conta, você chega. Tem uma, você conta. Então chega. você tem uma dívida. A conta você tem uma dívida chega. lá de 40 mil não, dólares. Então, essa dívida eu não paguei. Na altura, 2006 para 2007. 2006, é. Eu não paguei porque eles não pegaram nenhuma informação minha. Ué? Eu tava trabalhando na obra. Sem camisa, só com short de jogo. Deram mole, deram mole. Não falo. Não falo o seu idioma, não falo. Não, eu era um indigente completamente. Porque eu tinha meses que eu tava lá. Não, tinha ano. Eu não tinha outro passaporte. Nossa. Porque quando eu cruzei a fronteira com. O México, a imigração, tomou meu passaporte. Eu não tinha outro passaporte. Eu não tinha um documento. Então eu podia. Qualquer nome que falaram lá, eles anotaram qualquer nome, porque foi outra pessoa que levou. Porque, mano. E você eu... era, o, era o José do braço quebrado. Mano, eu fui o nome dele verdadeiro. Então, alguém que passou minhas informações me levaram logo para no seu. É, é, é. é ah, tá assistindo agora. Paga tá os 40 mil. Caraca, meu. Que estamos, que aqui, estamos aqui com o Brian. Brian. <laughs> Tá ah, eu não sabia disso meu. Não, tem tenho tenho um seguro pra pagar e o seguro não é barato não. Quanto é que é o seguro mensal mano, lá? Mano, eu não... nunca tive seguro. Nunca teve. Meu mas seguro é um era ter... Jesus que me cuidava, é... me guardava. Segura, segura, um segura no outro. Segura nas mãos de Deus, segura, segura, nas mãos de Deus e vai. Era só isso. Mano, o seguro não é uma coisa barata e, e não é. Hoje em dia, lá no... não, hoje em dia já tá muito mais fácil. Hoje em dia para o imigrante lá Sim. é muito ou oh, Imigrante hoje é igual, manda, é igual, fala o que, que é. É igual fazer. aqui, se você for. Se você. Você vive em Portugal. Aí você vai visitar a Espanha. Se você tiver. Tô botando a Espanha porque pronto, tá mais do lado. Próximo aqui de, de mais próximo aqui. Se você tiver algum acidente, alguma coisa, tiver que usar a saúde lá, você paga. Você só não paga se você for na. Eu não sei se, é, se é na junta de freguesia aqui, eu não me lembro onde é que é, mas tem. Você também pode fazer pela internet. É, aí você faz um, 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 uma cena, você pode... Tipo um seguro viagem? É, é, é mais ou menos, mas não, tu não paga. Você não paga. Ah. Você tem direito... Aí você Eu já não pago geração. tendo que pagar, imagina se... Não... <laughs> aí você tem direito a ser atendido no hospital e a conta vai para Portugal e você não paga. No... É tranquilo, entendeu? se você vive aqui legalmente, documentado, Não, etc. Hoje em dia o imigrante lá tem vida Entendeu? de rei nos Estados Unidos. Eles chegam e falam com o que eles quer trabalhar, quanto que eles quer receber, hoje em dia. Mas na época que eu cheguei nem GPS existia, fi. Não é. Existia celular, celular com internet. Caraca. Era o Nexus, os caras tinham o aí nos Estados Unidos. Os né? empreiteiros, todo aqui, mundo. Eu cheguei aqui em Netflix. Portugal, não vi Nextel aqui em Portugal. Acho que não tinha. Acho que Nextel já faz teve. tempo que saiu da. Nossa, da Nextel 2005 da... lá bombava. Eu falava, caralho, um dia, dia eu quero ter um telefone é, aqui é, pra falar com essas quem? Coisas, essas falar quem? Co... com quem? Só Ai, Deus cara. só pra dentro! Consegui! É, eu eu passei, tive mano. eu tive no Brasil e eu pagava uma cena pra um. Pra um mano, era um gato hostel. Um gato hostel. Mas só é ter, mano, mano. só para ter. É o famoso Era Bin Laden. desse hein? tamanho aquela cena, dava na cintura só pra ter, mano. Fala com a conversa fora. E aí ninguém tem nada. <laughs> o, o caminhão do ovo está passando na <laughs> sua rua. <laughs> mano, ou. Oh, a gente pra ir pra qualquer endereço, 2005. A gente ia trabalhar. Aí tinha. O patrão passava o um endereço pra gente. Tinha aqui no computador um site que chamava MapQuest. Aí você tinha que colocar o endereço de onde você vai sair, o endereço para onde você vai, aí imprimir. Aquele monte de folha A4. Mano, um monte de folha A4. Lembra uma... é, Vem isso! Eu lembro que uma vez eu fui... Eu, eu joguei futebol também um tempo lá. Eu só não, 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 não seguia adiante por eu ter entrado pelo México. Jogar tive, futebol? Eu, eu tive oportunidade, 2006. Opa. É músico. É futebol. Hoje em dia eu não consigo. É, nem. é, cara, é YouTube. Sim, <laughs> não, é. Mano, a gente vai ter que cada fazer um, um podcast para cada profissão que ele, que ele teve. Hoje em dia eu fui jogar futebol um dia desse para trás aí. A mulher falou: Hoje é sábado, me afogo vamos ficar em casa? Não, amor, só um futebolzinho, meio-dia eu tô em casa. Cheguei antes de meio-dia, dois passos, torci alguma coisa Nossa. na coluna. Fiquei uma semana de o cama. Isso lá nos Estados Unidos? Não, aqui. Aqui, aqui? É a última vez ah, que eu Tentei Quem tá jogar. Aqui tranquilo. Tá tranquilo. Mas aí. Eu, mano. Eu, eu ouvi falar que o pessoal que vive nos Estados Unidos tem até medo de jogar futebol. Porque não, se você dia... não tem seguro. Hoje em dia não. Hoje em dia não. Hoje em dia é de boa. Hoje em dia tá de boa, de boa, de boa. Hoje em dia o imigrante nada de braçada lá. Ué. Mas vem cá. Mas existe o seguro na mesma. O imigrante tem que pagar. Se tiver algum problema médico, tem que pagar. Tem muitos estados. Eu esqueci como que chama os estados que apoiam o, imigrante, o estado, a não sei como que é mas tem muito estado que tem muito imigrante que é tipo a imigrante que chegou há vinte tantos anos atrás que teve o um filho que hoje é policial o outro já é deputado Sim. entendeu Sim. então Sim. tem muito imigrante nos estados ele vai é, melhorar, estado, ele vai são estados santuários se eu não me engano cadê se puder é, poder olhar aí pra gente no Google, é, é isso eles mesmo. Vão, eles cidade, pro... santuário, alguma Sim, coisa assim. Eles vão, eles vão tentando facilitar a vida Isso, do, do então do dá do muito migrante. suporte pro imigrante. Então é tem muitos lugares em Massachusetts mesmo, eles dão habilitação. É, então tem muito apoio, Uau. muito apoio ao Uau. imigrante Qu hoje. Conta aí como é que você entrou nos Estados Unidos, cara. Ah, Quanta, ah, conta, cenas conta essa história. Cenas do, do para pra próximo do capítulo. Coiote. Tinha, <laughs> nossa, Deus do céu tinha, tinha, tinha. Bruno, já que você não quer contar, cara, deixa pro próximo. Eu vou falar um pouquinho do teu trabalho também um pouco. Como é que foi o Qual é a diferença, cara, dos o, o povo, o povo aqui na, o povo na França, na Bélgica são mais exigentes, né, do Som... que aqui de Portugal? Qual, são, qual é o povo que exige mais do teu trabalho? Não, eles são mais arrogantes na em Paris, é? Paris, em Paris, Paris, pelo menos eu trabalhei lá, eu tomei um nojo daquele povo. Não é quero lá mesmo, nem tá? visitar. Não quero nem visitar. Eles é tipo assim, olha o corte. Por um lado eu entendo eles. Por um lado eu entendo eles. A gente tá no país deles, tem que falar a língua deles. e Eles não fazem a mínima questão de falar nem que seja um inglês com você. Não faz a mínima questão. Se você não fala o francês, pobre meceu é E sabe o que foi o mais feio que eu vi lá? Que eu vi, desculpem A galera sabe que eu tenho um carinho enorme pelo, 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 pela comunidade portuguesa, pelos portugueses. Aquele que gosta da gente gosta da gente de verdade. Oh. E lá eu vi muito português é buceta que fala português, sabe que você é um imigrante que fala a língua dele e não te ajuda, mano. Fala francês contigo. Fala francês. <laughs> não quer falar português, mano. Não quer falar português. Sacanagem. Aí isso me deixou muito triste. Mas o trabalho em si, o executar o trabalho, é a mesma coisa, mano. Quem trabalha aqui trabalha nos Estados Sim. Unidos, trabalha mesma coisa. Nossa. E a diferença pro Brasil. O Brasil, eu nunca trabalhei no Brasil com isso. Ah, tu falou que foi Eu aprendi liderar. nos Estados Unidos, exatamente. Mas tem muita gente que chega do Brasil, que trabalha no Brasil, é, que chega aqui, mano, só pegar o jeito de trabalhar daqui, o nome das coisas. Isso, o camarada, sabe fazer, ele sabe fazer em qualquer canto, mano. Vai -se embora. Vai embora, vai embora. Agora a diferença é a remuneração. Ou oh, lá, lá dá o euro, hein? É. É. Lá o euro cai. Bem. Lá o euro cai. Lá o euro cai na conta. Aqui, aqui, para falar um pouco em números, nó, eu, eu não tenho muito acesso assim a conta que eu ganho, não, porque tudo que eu ganho é confiscado, né? Ué, a imigração. A imigração, é. a imigração pega! A imigração que é mulher? <laughs> Ela que sabe os números. Não, ela sabe. Ela sabe os números. Tudo, tudo quanto que eu ganho. Tem, sabe? Tem que ter um contabilista, né? É, mano, porque eu sou muito. Eu consigo fazer o dinheiro, mas eu sou muito ruim para administrar ele. Depois de dois copos eu fico rico. Eu quero pagar tudo para ah, todo mundo. Silva Santos, dá dinheiro. <laughs> é. Então assim, a gente consegue. Eu consigo às vezes bater dois, dois e um pouquinho. Mas é, tem que ralar pra pega, caramba. Pega mano. mais três cerveja a carteira dele aí, você faz favor. <risos> Pergunta <risos> se eu tenho carteira. Não tem carteira, não. Tá com ele não, mano. Não, tem, tem nada. Pra não correr o, risco, tá com para ele não, correr o risco. Se eu quero abastecer, eu tenho que falar, ó, dia tal, eu vou abastecer. Aí é, vai lá, na contabilidade. Pô, faz que o que vale, vale, tem, assinar, tem que assinar. Assina aqui. Mas o Júnior é você que faz o orçamento. Tipo assim, é eu, eu contratei faço. você. É você que faz o orçamento de tudo. E o povo é ruim pra. Aqui tá ruim. Pra pagar? Tipo assim, não, questiona não, o serviço? Né? Não, não. não. Meu trabalho valor não deixa o que questionar. você falou. Não, que você falou, paga. Você não deixa, mas questionam. Questionam, né? Não choram. Por exemplo, esse primeiro empreiteiro que eu comecei a trabalhar com eles, eles já têm os preços do trabalho. Por exemplo, eu tô fazendo uma mansão ali pra eles. Eles têm uma lareira pra fazer que deve ter uns 7 metros de altura. Tem um banheiro que eu comecei a fazer. Cada coisa eles têm o preço deles, eles já sabem. Então já vou sabendo que eles já têm o preço e o preço é bom. Eles não são miseráveis para pagar. Sim. Eles hum. valorizam muito a mão de obra, porque eles falam o seguinte: não quero que você corre no trabalho. Porque para mim a vantagem é eu terminar mais rápido. Eles não. Faz com paciência. Acho que é bem feito. Tranquilo. Pô, é bacana isso. É bacana. Eles sim. Tem outros empreiteiros que eu tenho que dar o preço e a gente vai ficar discutindo. Mas eu não aceito ninguém botar preço no meu trabalho. Claro. Com certeza. Por isso que eu trabalho com as mesmas pessoas. Porque eles já me conhecem, já conheço eles. Às vezes a gente abaixa de coisa de 50 euros, 100 euros, ou então eu dou um preço um pouco mais baixo aqui pra ganhar num outro trabalho que ele tá vindo ali, Sim. que eu vou cobrar um pouco a mais. Sim. Sempre vai é assim. Ou se não me pagasse a mais, eu roubo a ferramenta dele. <laughs> e... é alguma... Eu não saio no mesmo. Não, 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 não. Não pode, não pode. Não, de jeito nenhum. É meu. que o Pedro Cardoso ele coloca uma. Tem um vídeo dele que saiu que eu achei muito, muito bacana mesmo, que ele fala: a pessoa comprou. Um, um, uma casa de um milhão, um exemplo. né Ele vai lá e compra uma casa de um milhão. Mas quando ele contrata uma pessoa para pintar a sua casa de um milhão e o cara cobra cinco mil, ele já acha um absurdo. Então, quer dizer, o, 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 a co as coisas as pessoas compram. Agora, o trabalho, a mão de obra, as pessoas já acham que é muito. muito eu caro. acho que isso é... é... Eu, eu concordo é... Eu vi esse vídeo. Eu tu concordo em viu? partes. Porque não é todo mundo assim também, não. Toda não, a regra tem não, sua exceção. Não, é, porque é... às vezes tem, eu, eu trabalho igual a esses camaradas mesmo que eu trabalho com eles, o Lucas e o Oséias. Eles querem o melhor. Eles querem o melhor. Mano, o seu preço é esse? Poxa, tá apertado pra gente estar fora do orçamento. Mas se eles sabem que você é um profissional bom, eles vão pagar o melhor. Porque eles querem aquilo como deve ser. Mano, eu vou e trabalhar, ele... eu já fiz trabalho aqui que os camada vai comprar argamassa, compra um saco de argamassa de 10 euros. Os caras paga 28 euros num saco de argamassa. Eles querem o melhor, mano. Porque quando chega o resultado final que a galera olha e fala: "Caramba, Ficou Mas a vez você tá cobrando Tipo, 5 mil? e você não vale os 5 mil. Sim. Você entendeu? Sim. Chegou camarada para trabalhar comigo já, que eu combinei com ele. Mano, eu pago 60 euros a diária do instalador. O cara não vale 40, que ele não produz. Porque o camarada para ele trabalhar, ele tem que entender que ele tem que produzir para ganhar o dia dele e para ganhar pelo menos a metade do meu. Porque é eu que tenho o carro, é eu que tenho o contato, é eu que compro as ferramentas, eu que faço tudo. Então tem cara que gosta muito de falar de preço, mas ele não rende no serviço tanto que ele tem que render. É, e aqui não adianta fazer meia boca. Né? <risos> não, <risos> não, não, não. Aquele sim. jeitinho, vou fazer aqui e tá bom. Não, os caras querem ver, ver resultado. Então, muito isso. Na obra tem muito disso, mano. A galera gosta muito de reclamar. Gosta muito de reclamar e esquece de que ele tem que produzir. Sim. Nem sempre, mano, Se eu, eu tenho certeza que se eu colocar na ponta do lápis, quem trabalha comigo ganha mais do que eu. É muito mais do que eu. Porque o camarada ali, a função dele é ir, fazer o dia dele e ir embora pra casa. Eu agora, eu tava em Sintra, eu tive que sair de Sintra e ir em palmela buscar as ferramentas pra começar o trabalho. E ele menos de de cabeça porque e... você tá tratando de tudo. Tudo. Tratando de tudo. Tudo. Eu já, Mano, já teve casa que tu teve refazer no um serviço? Tipo assim, caralho. Meu, meu primeiro trabalho... Ele chega e fala assim, foi a, a mostra, Não, meu, meu primeiro também. trabalho foi um, foi um lixo. Meu primeiro foi, trabalho. É. Meu primeiro trabalho. Meu trabalho. Aqui em Portugal? Não, foi nos, ah, Estados, nos Unidos. Estados Unidos. Eu, eu cismei que eu era instalador, mas eu não entendia nada, mano. É. E, e eu fui e o cara olhou e falou: Não, quem fez? Aí eu falei: Eu? Tá <laughs> A Achou que ele ia falar que é legal. <laughs> mano, tá uma bosta. Coloca rejunte e vambora, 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 vambora. Não vou nem cobrar esse trabalho. Nossa, <laughs> caraca. Já, já fiz muito trabalho ruim. Nossa. É, muito não, muito eu... não. Eu fiz, eu fiz pouco. No começo da, de carreira, né? mês de carreira fiz alguns, mas aprendeu. Tá, aprendi. eu eu, eu vi um no, no, no tinha um vídeo do, eu esqueci qual era a pessoa que estava fazendo, me dizendo que brasileiro nos Estados Unidos quer fazer tudo, até coisa que não sabe, porque quer pegar o, o trabalho para não ficar sem trabalhar. Então começa também. Mano, a maioria dos brasileiro faz tudo, né, mano? Todo mundo aceita aceita qualquer tipo. Mas de aquele tipo. cara que faz tudo, no final ele não faz nada. É uma meia boca. Mas é isso, mas é isso, mas é isso. É, é. Isso que acontece. Então o pessoal quer fazer um pouco de tudo pra poder pegar aquele trabalho. Aí acontece o que aconteceu aí. As é gente igual hoje em dia, assim. tem um músico que toca três instrumentos. <laughs> o cara quer fazer tudo. Vai dar ruim, vai dar ruim. Eu vou, eu ruim, vou eu postar bem. no Instagram. Viu? Alô, galera de Lisboa! Já quer, Alô, já, galera de Lisboa! Já quer ser cancelado. já tá Primeiro podcast já quer ser cancelado. Eu tenho, um, brinca, amigo, não, eu tenho um amigo fofoqueiro, que, que ele é músico. Alô, é. Taylor Souza. Aí, ó, aqui, ó, esse vídeo aqui, ó. Manda pros seus amigos que tocam três instrumentos aí que você ah, conhece. Não, não mas. Vai ruim. Pô, mas o bom, o bom, vamos falando de um músico. O bom é você ver um grupo de pagode bem redondo, aquele cara, nada contra quem faz o seu instrumento ali. Sim, mas. mas, isso não quer mas dizer que é que o cara coisa... que toca três toca mal. Não, não tô não falando que toca mal. É. Não quer dizer que toca mal. tá explicando pra ninguém entender errado. Não, não é. Não tem se toca e ver a realidade de Lisboa que os caras querem pagar 150, 200 euros, os caras tem que tocar quatro instrumentos pra dar um som legal. É. Claro, claro, Porque não dá pra pagar, mano. Sair Mas de casa é... pra ganhar 30 euros, 20 euros pra tocar, esquece, eu não saio de casa nem. É, Primeiro é que eu não, eu não cachê, saio, não, né, não me mano? deixam sair. É por causa do cachê também, né, mano? É o cachê, por, por causa do cachê. Não, não pagam o suficiente pra você ter. É, várias pessoas integrando é. uma banda. É, é complicado. Lá no grupo nosso, lá que, que a gente tem, eu faço cavaquinho, o cantor canta, toca tantão, o batera toca bateria, solta um pad de um, de um pandeiro, ainda toca um surdo no pad Chico, também que, e fica, parece que é, uma bom, banda. Bom, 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 Pronto. Mas aí, já Pra já fazer foi. dinheiro tem que ser. É, é, claro. cada um sobrevive com, a, com as é que armas que, pode, que tem, né, mano? Claro, claro, claro. Quais é cidades melhores, cara? aqui para construção civil aqui em Portugal que você consegue ter trabalho mano e para viver também porque acho que você já viveu é, eu, em morei, cidades eu morei aqui no diferentes. norte mas eu não trabalhei na, na construção no norte E eu achei lá um posso estar equivocado no dia de hoje mas eu achei lá um pouco mais burocrático pedem muita documentação para trabalhar é. e eu e eu tipo eu, eu trabalho como trabalhador trabalhador independente eu, eu mito recibo Sim. E é recibo. Você não montou uma empresa, você não? Não, não vale a pena. Pra... pra mim, não vale a pena. Porque eu não pego muito trabalho. Sim. Muito trabalho é Mas mais Mas o trabalho. pessoal que chega em Portugal e, e, tem, e tem sua profissão pode fazer da mesma forma que você está fazendo. Abre atividade e vai trabalhar. Melhor coisa que tem, mano. Eu não consigo trabalhar, ter que cumprir um horário. Sim. A minha, como eu tenho a galera que eu já tenho os meus trabalhos, eu não consigo trabalhar. entre as oito e sai às seis. Não, não dá pra mim. Porque às vezes eu tenho que estar em três lugares ao mesmo tempo. Eu estava em Sintra hoje, não fiz nada. Tive que ir para Palmela para ajudar na... para terminar um trabalho, para pegar para terminar outro na buraca. É muita coisa, entendeu? Uhum. Então, eu, para mim, contrato não serve. E eu eu sempre recomendo, quem, principalmente quem trabalha na área de construção civil, beleza, Lisboa. Em Portugal, Lisboa é o lugar, mano. É o lugar, né? Lisboa, né? É o lugar, mano. Porque abrange tem mais oportunidades. Oportunidade. Você tem um, um acesso à locomoção muito maior do que se você for para uma cidade pequena. A pessoa fala: ah, cidade pequena tem, tem arrendamento barato. Mas, mano, você tem um arrendamento barato, mas você vai. Então, por exemplo, trabalho. quem trabalha como cabeleireira, por exemplo, vai fazer o que na cidade pequena? Aí precisa de um carro, aí o marido tem que se deslocar. É verdade. Entendeu? É. é que as pessoas não tem, não pensam nisso. Tem muita gente que taca pedra em Lisboa, né, dizendo que ah, Lisboa, Lisboa é muito mano. cara para viver, não sei quê, mas é muito oportunidade de trabalho. E Lisboa, gente. Lisboa é tudo. Eu falo Lisboa, mas abrange ali também ali na a, a, a Almada. Eu considero Lisboa. Eu, considero, eu também considero, eu considero Lisboa, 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 mano. Eu ali, Lisboa. ó. Eu não faço essa essa até divisão. Até o Rio Sul ali, até o Rio Sul ali Pra cá, pro lado da. Sim. Eu acho que é, é fácil. É vim Lisboa, é. É, pra vir gente. pra cá é tranquilo. Muita gente vem pra cá pra trabalhar. E, mano, é maravilhoso Lisboa. Lisboa é a cidade que tá no meu coração. Eu você vou. Gosta, né? Nossa, eu sou apaixonado O que, por que, esse que lugar. você mais gosta aqui em Lisboa? Que te agradou assim como você chegou? Mano, é. É a qualidade. Toma um Não, ao vivo. Toma Se um fosse ao vivo também era. É. O estilo de vida, mano, aqui a gente vive bem. Aqui a gente vive bem. A gente consegue sair de um trabalho, tipo agora, agora quantas horas. Quantas horas agora da noite? São nove e sete. O sol acabou de ir embora agora. É verdade. No verão você consegue verão, sair do verão. trabalho, parar ali, tomar uma cerveja com um amigo. Você senta num restaurante, você paga ali sete euros, oito euros no menu. Você come Sim. bem. Sim. Você come bem. É um. Baita de um bife com arroz e batata, que eu não aguento mais comer batata, mas você come. <laughs> gosta. Mas, mano, é o seu direito de ir e vir tranquilo, você tá ligado? Segurança. Segura... Segurança. Vamos, vamos concordar, porque eu não vejo aqui como tão seguro assim também não. não. Tem muito, tem muita coisa aqui então, que fica debaixo então dos panos. Então, conta, quanto é o lado obscuro que você já viu aqui. Eu, eu fui em Portugal, roubado não. já, pô. Já olha, olha, ó, o corte, já, olha o corte, olha já, o corte, olha o corte. Vamos botar no já corte. tomaram o celular da minha mochila, cochilei com a mochila assim esperando o metrô, o cara veio e rasgou, não vi porque eu tava muito cansado. Eu roubou meu celular, pô. Certo? Tem muito furto, que pequenos furtos que não entra na mídia. Aí a gente vai entrar numa, num outro tema que eu não gosto de falar, que é política. Sim. Porque toda política de esquerda, eles passam um pouco de pano no que é criminalidade. Eles querem dizer que, que é mais seguro, que é mais. melhor estudo, mas não é a verdade. Porque muitas coisas não entram nas estatísticas. A gente vê gente aí que briga e, e facada e, e garrafada às vezes até a própria polícia chega e bate em todo mundo e depois quer saber quem é que fez então tem muita coisa que acontece que infelizmente não entra nas estatísticas para ser o terceiro país mais seguro cara do mundo. eu vou contar uma situação que aconteceu eu trabalhei na Uber à noite fiz Uber à noite é, para fazer um dinheiro a Deus mais. abençoe é, é, eu, eu, e antes de eu trabalhar na Uber à noite eu não vi eu não tinha noção é, de como era a madrugada mesmo de, de Lisboa, e pronto, eu trabalhei só aqui em Lisboa, né? E eu tinha uma cliente, que era uma cliente que ela, eu fiquei, peguei uma amizade com ela, e ela ela morava no Cartacho, ela morava longe. Quando ela precisava, ela me ligava, e o tipo era sempre 1 hora da manhã, o que era, eu buscava ela em Massamá e levava para o Cartacho. Um belo dia eu tava, com, tava, com, uma, tava com, um ca, com um casal de velhotes, uns clientes, levando eles. Aí ela me ligou muitas vezes. Eu pô, tô com um cliente ali, é difícil você atender, atender um o okay. telefone. Aí tava ligando muito, aí a pessoa falou assim para mim: Olha, tá te ligando muito, atende, pode ser alguma emergência e tal. Eu falei: Legal, eu falei: Pô, obrigado, eu vou encostar o carro, né? Não vou uhum, falar no telefone uhum, conduzindo. Uhum. Por mais eu não queria falar na alta voz encostei, aí atendi, aí ela chorando, pô, você tá onde? Você pode me ajudar? É, acabei de ser roubada e, e tentaram me, me, me violentar. Eu falei que é isso? Que <laughs> é isso? Não pode ser. Isso, isso era 11 horas da noite. É, foi na madura. Aí eu falei, olha, espera aí que eu vou vou entregar aqui, vou terminar Especai. minha viagem aqui e já vou ir ter com você. Quando eu cheguei, essa, a menina, era uma, ela, ela deve ter aí os seus 24 anos, mais ou menos, 24, 25 anos, chorando, tremendo, tremendo, e ela já tinha ido na esquadra, deu parte, mas nada disso, você não vê na mídia, não vi no jornal. Não, nem não nada. Vê, nem não, nada. Vê, não vê, não vê. Aí, ela tremendo, e ela quando entrava, no, entrou no carro, ela assustada, ela sentou até no banco da frente, normalmente ela senta no banco de trás, mas sentou no banco da frente, né? É, fechou ali, pediu pra trancar logo a porta, tremendo. Nossa. Ela já não tinha dinheiro para pagar a viagem. Ela, ela, ela é portuguesa, né? É, não tinha dinheiro para poder pagar a viagem, tinha sido assaltada, roubada, né? E eu fiz a viagem para ela, falei, ah, depois você me paga. Ela me pagou. Passou tipo duas semanas, ela entrou em contato comigo. Eu, eu também não liguei para ela. Uhum. Era uma, uma situação de emergência. Constrangedora né? também, Nossa, né, isso, mano? Isso, isso. E cara o cara a única coisa que o cara não levou foi o telefone dela Nossa. porque tinha uma ela me contou que tinha uma foto da filha dela e ela falou que ele olhou e ele falou assim para ela tem filha hum. aí ela falou que essa aqui é minha filha e tal a ele eu, eu não eu não eu já não me lembro se tinha uma pessoa vindo ou que foi do nada ele falou para ela ficar com o telefone e, e ir embora cara eu tava Toda, toda arranhada aqui e tal, toda suja, que ele te jogou lá no chão e tal. Só que não conseguiu fazer o, fazer o ato de, de uhum, sexual uhum. com ah, ela, entendeu? Não, não consumou não, o ato, não, né? Não, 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 porque eu acho que, se eu não me engano, já, isso já foi em 2019, é, tava chegando uma pessoa e ele fugiu, mano. Foi embora. Mas levou o dinheiro dela. Levou o dinheiro Mas dela, é, ela, o levou bolsa, fico... levou bolsa, é o levou... que eu fico. Levou bolsa, levou É o que eu fico. Puto da vida com a galerinha do TikTok é isso, que eles querem mostrar somente o lado bom. Portugal não é ruim. Não é ruim. Mas tem muito lado acontece também, tem que tomar cuidado. Exatamente, não vai dar sorte pro azar. É igual no Brasil que é mais fácil acontecer. É, toda hora, não é. Também pode acontecer. Pode acontecer. Tinha um tal de um estrupador um tempo atrás e velas, cara. Rodando e de velas. Eu vi matéria sobre isso. Então, Ô, Júnior, tem gente, tem gente que quer vir em Portugal com um videozinho daqueles que você vê, né? De com 10 euros eu compro o um monte Nossa. de coisas aqui. Aí o cara, aí a pessoa vai lá, mano, não é por aí. Só aí com 10 Ô, euros só, né? Hoje, é, não é por, é... não é por aí. Mano. Olha que eu vi sem dinheiro nenhum, hein. Hoje se vier com 10 euros vai comprar uma lata de sardinha, um saco de macarrão, pão pão. um pão e um suco daquele de 1 euro, aquele baratinho que tem gosto de veneno aquele troço. Hoje em dia com 10 euros Pode vir Portugal, mas temos que falar Tem que tomar a verdade. realidade. É, é, é que a, gente quer, a gente não quer maquiar nada, quer contar a realidade, não esconde nada. É, Tem que é, isso aí. A eu no Instagram eu tenho um hate, eu tenho um hate de uma galerinha que não gosta porque eu falo. Ah, vocês que ficam fazendo vídeo de o que se compra com 10 euros, a galerinha não gosta não. Os que fazem não gostam Ui, de mim não. É, Imagina? Já teve pessoas, já teve pessoas que podcast, viu? Não, sei ah. se você está... não, pode vir e mostrar o que, que é que dá mais. Pode boca. vir e mostra Fala quanto é que dá pra comprar com os 10 euros. É, é verdade. É. Não, mas aí porque a realidade, mano, não é você... Ninguém vive hoje com, aquele, com aquela comprinha dos 10 euros ali, mano. Não dá mais. 2019 eu tava mostrando... Treinado. Tanto de coisa não dá mais. Mano... Já no... deu, já deu. Com 90 já euros deu. em 2019, eu comprava de tudo. Eu morava sozinho. 90 euros eu comia quase o um mês inteiro. Acredito. Hoje em dia nós vamos no mercado, mano. A gente gasta tipo 60, que também dava pra comprar bastante coisa. Mano, uma sacolinha de. Uma sacolinha de mão! Uma sacolinha de mão! E o cara falando, pus, vem pros. Não vem, não, moço! 10 euros você, com... você vai comer macarrão com sardinha e pão e suco, marca branca do Pingo Doce. Essa é a realidade. Papo é reto. Não, tipo assim, no Brasil tá pior. Tem gente que fala, ah, vem no Brasil que tá pior. Não tô falando do Brasil, tô falando do Portugal. Porque tem gente que se ilude com esse tipo de vídeo, vende casa, vende carro, é. faz empréstimo. E depois não, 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 não consegue viver aqui. Não se habitua. Ganha salário que... mínimo, aí vem com filho, esposa e, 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 e o cara, olha, quatro com um cachorro, não consegue alugar lugar para morar. Só o salário mínimo vai num aluguel hoje. Vai, vai. Você tá ligado que eu tô vai, falando? Você tá aqui há tá muitos anos, vocês estão aqui. Vai. Aí a mulher vai trabalhar, aí tem que pagar a ama para cuidar da criança. Vindo. E vai comer, vai viver como? Pois. É. Aí sai e fala: na, Portugal é uma merda, Portugal não é uma merda. Você se instruiu errado E pra não se preparou, pra... e não se preparou para emigrar. É isso aí. Portugal é, é maravilhoso, mas você é. tem que saber se preparar. É. Pra vir pra Portugal. Não vem na emoção do TikTok, dessa galerinha então, da fantasia. Ou então não. um amigo mora lá e falou que vai me dar uma moral. Quando eu chegar é. e chega aqui, ninguém dá moral pra ninguém. Ó, oh, eu tenho um uma possível. tese. Eu tô criando uma tese, eu tô criando uma tese. Olha pra mim aqui, corta, <laughs> corta, pra 18. Corta. corta pra 18. Se você vê um vídeo no Instagram, nos Reels, tem mais de 100 mil visualizações falando bem de Portugal, você esquece, esse cara tá te iludindo. Viu? São poucos que falam a verdade. Tem um, tem um maluco que eu não, não sei o nome dele, não. Ele fala real pra caramba. Eu vi um vídeo que ele falava Estados Unidos, Brasil e Portugal. Ah, nos Estados Unidos você vive. Eu esqueci o nome do cara. O camarada é um cara bom, ele manda. Sim. Aí tem outra pergunta que fizeram: Ah, o que que precisa de ir para Portugal? Sim. Você não pode ter preguiça, você tem que trabalhar. Esse maluco é um camarada bom que ele dá Sim. a real. Dos poucos que eu vi aqui também. Agora tem uns Zé Bucetas aí, ó, que pararam de falar comigo. Tch. Era, era brother mesmo, mandava é, mensagem. É, é, é o resto É, cara... mano. Pararam porque eu fiz uns vídeos meio que contradizendo o que eles fazem aí. E os caras ficam puti... putinho. Porra. Sabe? Os caras ficam. Ah. <laughs> Tudo Zé Buceta, mas pode me mandar mensagem que eu gosto de vocês. <laughs> é isso aí, tem que mandar real mesmo Bora calibrar real. aí, né, mano? Oxi, achei, tá achei, achei que ia chegar que... essa hora, né? Achei que acabou. É Ainda mesmo, mas... Só uma é. curiosidade, Júnior: tem pedreiro mulher? Pedreira que fala? Tem, mano. <laughs> tem? Mano. Tem. Eu já, já, uma eu já fui ajudante de uma. Sobe e sobe, É mesmo, tudo, cara? Não sabia. Aqui em Portugal tem? Não. Eu, aqui eu não sei. Mas é. eu já fui ajudante de uma instaladora de cerâmica que eu vou falar pra você, viu, para Pra bater massa pra ela era difícil. Porque a mulher era muito rápida. Porque eu cara, era. Que legal, ela sabe. não carregava peso. Porque ela era profissional. Eu Isso, era o ajudante. Tá aqui agora. Era pra entrar e tá, tá fazendo Já tá, não tá? Não, porque a gente cortou tava Ah, tava? Tá tá ok tá Gabriel. Ele foi. Ah, não, não, foi mal. Foi mal. Não, mas, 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 mas rolar, continua, mas continua. Tá aqui rola mais ou menos. Ele tava tá pegando a cerveja e tava achando que tinha de... travado. Cerveja, é igual. Sim, mas é. eu achei que você tinha travado pra gente começar. Não, é. não, tá rolando. Não, tá rolando ainda, tá, tá rolando, rolando ainda, rolando, tá rolando. Não, não, relaxa aqui, aqui já tá. É bom que o pessoal vê a bagunça, não é ao vivo não. Não é ao vivo não, mas o trem aqui é fino, é só o suco. Eu era ajudante, então era eu que tinha que pegar a cerâmica para ela, colocar perto dela, eu que tinha que pegar, bater a massa, eu que tinha que pegar o saco de argamassa, eu que tinha que fazer tudo. Ela só instalava. Nunca vi um trabalho tão perfeito na minha vida. Caraca, eu ia falar isso. Parece ser mais caprichosa. A mulher é mais toda caprichosa. Toda mulher. Né? Toda mulher. Toda mulher que entra na construção dá um show em qualquer homem. Olha aí, que toda bacana. mulher. É. Pô, legal. Cara. Eu tô falando assim: uma porcentagem de 98%. É uma porcentagem muito grande. Toda mulher que entra, ela entra para arrebentar. Eu vou, eu vou falar uma parada que eu nunca falei para ninguém, não, e eu vou conversar hoje. Eu tava, eu tava meio apertado uns tempos desse atrás aí com o trabalho, porque o um menino veio trabalhar comigo e me deixou na mão, não foi mais, e eu com três trabalhos e não sabia o que fazer, desesperada um dia eu tava agoniado, agoniado que eu não sabia o que eu fazia. E eu, e eu sofro muito de ansiedade das coisas, eu fico muito inquieto quando eu tô apertado. Porque aí toca nas finanças, tocou no trabalho, tocou nas finanças. E aí eu já fico puto. Aí. A minha namorada falou: Por que, que você tá assim? Eu falei, não, não sei o que, que eu vou fazer. Amanhã eu preciso trabalhar. Preciso terminar um trabalho amanhã, porque eu tenho que começar outro. O que, que tem que fazer? Não, tem que rejuntar um banheiro, tem que fazer uma cozinha. para Não, eu vou com você. Eu fui lá, eu só expliquei para ela uma vez o que, que ela tinha que fazer. Ela falou: Agora sai daqui. Mano, eu recebi elogio do rejunte. Ela fez o rejunte de, do, de um banheiro para mim. Foi um banheiro, não foi? Foi um banheiro. O cara falou: Nossa, o rejunte ficou muito bem. É, Ai, um, uma vez. Uma, uma vez só. Não expliquei mais. A mulher é mais detalhada, né? Muito mano? mais. É. Muito, muito mais, muito mais. E eu recebi até um, um dinheirinho extra de lá que eu não, não queria falar, não. <risos> <risos> pra não saber. É... <laughs> Mas aí é isso. Tem muita mulher na mano, obra. Hoje em dia tem. Eu não sabia, cara. Eu Pô, lá, eu nunca a vi, galera cara. da obra mais antiga é a galera mais da, da, do interior a galera mais bruta a galera mais machista que mulher tem que ficar em casa fazer comida hoje em dia com a tecnologia vindo as mulheres conquistando o espaço delas merecido Sim. merecido e mano tem muita mulher que tem vontade eu recebo eu tenho muita vontade e eu sei que eu vou fazer ainda o meu curso de instalação de cerâmica que eu tava programado para sair em 2020 veio pandemia Deu tudo errado. Legal isso, hein? E muita mulher. Muita mulher. Estou falando assim, mãe de família que tem um esposo. Você é guerreiro, Que hein? quer aprender a fazer o trabalho. Às vezes não é não. nem para trabalhar na obra. Para saber. Sim, né? legal. Fazer em casa, numa construção. Alguém for fazer. Você saber o que a pessoa está fazendo, se está fazendo certo ou se está fazendo errado. Legal. Mulher, para essa área, ele é muito muito mais detalhista, muito mais responsável até do que o homem. Cara, quando tu fizer esse curso, fala que eu não, quero aprender a fazer. Mas... Eu quero, eu quero. Isso eu é vou, bacana, demais, eu vou fazer. Eu vou fazer um curso para ajudante e para instalador. Porque o ajudante também ele precisa ter noção do que, que ele tem que fazer Sim. dentro da obra. Ele não precisa ficar perguntando toda hora o que, que ele tem que fazer. Então, passar o dia do ajudante, tudo que ele tem que fazer dentro da obra, ensinar tudo, desde a hora que ele chega. De, de lavar uma ferramenta de, de tipo marcar um corte como marcar o que usar como bater uma massa qual a, a textura da massa boa para chão para piso é, para parede não, legal e o, Quero... e o bom e o bom é que para essa para essa profissão aí tem muita procura né para sua profissão bastante a galera que tá vindo no Brasil vai ser e eu não tô vendendo ganhei dinheiro sem sair de casa eu tô vendendo uma profissão pô. Qualquer lugar que você for no mundo, que você for um profissional na construção civil, você tem trabalho. Qualquer profissão. Qualquer profissão. Pessoal, outro dia eu abri aquela caixinha de perguntas do Instagram. Ah, tem trabalho de eletricista aí? Eu falei, não, aqui todo mundo usa lamparina. Ninguém usa. Porra, velho. Pergunta, oh. mano. Tem trabalho. Bastelha, né, mano. Mano, é lógico que tem, velho. Existe. Entrando, entrando nesse tema aí de pergunta, o pessoal do Brasil. Eu, eu vou te falar na minha área. Eu dou muito, dou muito, azar com o pessoal que chega do Brasil, cara. Tem muita gente que está vindo agora que pede trabalho, pede para vir, pede para, pede um emprego, quer trabalhar, quer não sei o quê. Depois os gajo não vão, não aparece, não, não vem, não vem. Aí você liga, depois o gajo não atende o telefone ou então o gajo vai trabalhar e o gajo morcega. Morcegar já é o nosso é, tema lá, lá É morcegar, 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 É o camarada que fica ali só, não. É, no no banho maria Não, não mas, não, mas no, no começo o gajo fala que é muito bom, que, que vai fazer, que vai arrebentar, que vai fazer e não sei o que. Depois Até que muita coisa. Demonstra produtividade no é. começo, né? Tu pega muito morcego, mano? <laughs> é o Batman! <laughs> mano, eu tenho uma história. Eu não gosto. Como muita gente me conhece da internet. E, e sabe que as pessoas se identificam comigo porque eu sou um camarada, que as pessoas que estão lá olham e falam, poxa, aquele camarada é igual eu, pô. É o que acorda, vai pro trabalho, mostra que a minha realidade Sim. não é roupinha da Gucci, pá, assim que tem, ostentando. E... Eu evito o máximo fazer isso. Eu tenho meus momentos que eu vou curtir. Sim. Mas a galera que tá no Brasil tá sofrendo pra caralho e quer uma saída daquilo ali, quer experimentar algo novo, algo bom, sabe? Então, a galera que posta ostentação não tem responsabilidade, às vezes, no que fazem. Não que ela seja proibida, Sim. mas aquela ali não é a realidade dela todos os dias. Eu conheço gente que tá no YouTube... Que grava vídeo pra Instagram, para não sei o que, que tem, tem muito seguidor. E que não tem internet em casa. Que sobe vídeo pro YouTube com internet do McDonald's. Caraca. E eu fico, mano... Aí é parceiro, aí eu não... Eu, aí eu fico, mano, como o cara consegue, velho? Você tá entendendo? É muito foda. A internet, ela é muito boa. A tecnologia chegou... E as pessoas não sabem usar, não sabem filtrar o que é bom ou o que é ruim para elas. Elas querem somente o que é bom. Se tá me, me facilitando, se tá vendendo Sim. uma facilidade, vende muito mais. Claro. Vende muito mais. É o que eles querem ouvir, né? É o que a galera quer ouvir. É. Então se você bate na tecla. Tem um vídeo, eu não sei, eu acho que eu. Tá dando até um. Aviso... um, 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 um... Uma repercussão legal no meu Instagram, mas tem, tem vídeo que normalmente quando eu falo da dificuldade aqui, eu recebo comentários do tipo: Ah, esse aí é o tipo de pessoa que quer frustrar os nossos sonhos. A galera sonhos. não gosta. <laughs> é. o, vou, vou perguntar ao filme, que se ele consegue jogar aqui na tela aqui, o, o canal do, do Júnior. A galera não gosta, né, meu? Quando tu joga não a gosta, realidade. Não gosta, não gosta. Eu tenho um vídeo agora. Quem se identifica? A pergunta foi: qual o problema que existe em Portugal que mais te incomoda? Aí eu falei: do salário baixo e tudo caro. É, a gente tem 15 segundos para tentar expressar algo de uma forma atraente para o público. Sim. Só que tem muito mais gente do que eu postando facilidade. Pois. Então a galera quer ver todo mundo que posta facilidade e, e ver um que fala ninguém, que é o contrário? É que ninguém quer ouvir a história é triste. Não quer ser iludido. O pessoal quer ser iludido. Quer ser iludido, mano. Eu, eu, não. Tipo assim, eu até estive pensando, falei, mano, se eu posto mais coisas boas, eu consigo muito mais engajamento, eu consigo muito mais seguidores. É mesmo. Mas não é a realidade, velho. Ah. Eu, eu me preocupo com a responsabilidade. Mano, a gente que tá atrás das câmeras, a gente tem uma responsabilidade com essa galera que está assistindo. Tem. Ah. tem, Você tá influenciando. Uma família, velho, um futuro. Poxa, do camarada vender tudo. Vem pra cá. Aí o Gabriel é o que incentiva a vir, pode vir que vai dar tudo certo. E não deu certo pra esse cara. E aí? E vai ser o cara que vai arrebentar Portugal. Vai falar mal e mal e mal. É o canal, canal do, mal. do Júnior aí, olha. Ah, aquele ah, ali não. é eu, olha é lá! Ah, <risos> magrinho! <risos> magrinho, caraca! Isso aí tem quantos anos isso aí, Mano, mano, mano tem 5 anos, tá lá? 5 anos. Atrás. anos. Caraca, 52 meu. mil visualizações, nossa! Só tinha nariz aí nesse vídeo aí. Nossa! E, e, oh. e mentia, nessa época eu mentia. Mentia! Agora já acabou. Não, acabou, já essa acabou. época aí parou. Andaram descobrindo aí. Mas é isso, Mas rapaz. é interessante. Não quer dizer que você vem e vai se dar mal. Não, não, não. Você tem que vir preparado para a realidade. Eu preparo tipo... a pessoa para o pior. É. Porque é. quando acontece as coisas... É, é, mano, a pessoa venceu... Porra. Tem uma, um menino que trabalhou comigo, Andrei. Ele tá na Flórida também. O maluco tá ganhando grana e comprando casa, e comprando isso, e comprando aquilo. Mas é um cara que chegou, trabalhou comigo de ajudante... Ele tinha a profissão dele já. E quando eu vi que ele tinha a profissão dele, que ele tinha a área que ele sabia fazer, eu falei: Mano, o que você está fazendo aqui de ajudante? Nós combinamos com ele. Na época, na, na, aquela foto de abertura ali, que eu estava meio assim, tem um menino ajoelhado lá, era meu sócio, que é o Fabrício. Mano, ele o menino era ajudante nosso, nós combinamos com ele 80 euro, dólares o dia. No dia de pagar, eu falei: Não, não tem como pagar esse cara 80, vamos pagar ele 90. Aí logo nós subimos ele para 100, muito rápido, porque ele era muito bom, porque ele já tinha a ideia do que era o trabalho. Sim, entendeu? Tem que valorizar. Só que ele sabe. trabalhava só com piso de madeira. Mano, já passei o contato do cara que me passava trabalho, já passamos para ele que ele foi pegando trabalho, para hoje o camarada é um puta empresário lá, tá muito bem. Então tem gente, mano, que ela é responsável por fazer a diferença, não é o, o vídeo que o cara fez. Não, vem que aqui tá fácil. A vida não é fácil para ninguém. Para ninguém a vida é fácil. O maior inimigo nosso é essa frase da vida. A vida é, é nossa pior inimiga é a vida. A primeira oportunidade que ela tiver, ela vai te fuder. Vai te foder. Se mano. tu deixar, ela vai te deixar lá. Se ela tu deixar, joga você eu mais pra me baixo me ainda. Então todos isso tem que acordar com vontade de crescer, com vontade de se superar. Porque se você diz, ah, não, deixa a vida me levar, a vida leva eu. Porra nenhuma, Zeca Pagodinho. Não vai, não, velho. A vida vai te levar para o buraco. E você que é responsável por fazer o seu sucesso. E o bacana é que você traz sempre esses vídeos para seu canal, falando do seu dia a dia, falando da, da realidade que você vive. Eu acho bacana, eu sou, sou um seguidor, do subscritor do seu canal eu vejo vários vídeos. É, é muito legal, Muito legal. E você fala mesmo a realidade, bate. Para quem vive aqui, sabe que você está falando a verdade. Eu peço muito, todo vídeo, todo vídeo que eu vou fazer falando de Portugal, eu peço. Você que está em Portugal, por favor, são, são a, a galera, como é que fala? São é, as é, testemunhas só, do que eu tô falando, pô. Você que está em Portugal, por favor, comenta aí embaixo. Então é tipo assim, dá um 99,99% ,99 de pessoas falando Sim. que o que eu tô relatando é verdade. Sim. Que a gente vive uma realidade hoje, mano. O Brasil tá ruim. O Brasil tá ruim, mano. Eu entendo que o Brasil tá ruim. Mas não é que eu não quero que você saia do Brasil e venha para cá. Eu só quero que você saia e venha consciente. Saiba do que tá fazendo. Exatamente. É. Para depois não chegar aqui e chorar. Aqui o seu manel não vai vender um quilo de açúcar para você não. Não vai fazer aquela continha e para pagar no fim do mês. Não tem. O senhorio te expulsa, a polícia chega, tira suas coisas de casa. Aqui Mora é. Na rua, vira eu, eu eu cheguei aqui, eu cheguei aqui com menos de uma semana que eu tava aqui, eu fui para a rua. Na rua. na rua. Eu relatei isso num outro podcast que eu participei. Porque eu vim, porque um, um, um brother falou, não, eu abro a porta da minha casa para você. Esse foi um dos piores momentos que você passou aqui. Aqui, não, eu passei um momento pior. E é um momento muito privado que eu não gostaria de relatar aqui. Foi um momento muito merda na minha vida. Eu fiquei cinco dias andando em Lisboa, sem ir em casa, sem rumo, sem saber nem quem eu era. Eu saí de mim uma situação muito difícil. A vida de imigrante não é fácil. Não, não, não é, é fácil. Qualquer um. Não é não. não tem ninguém, não tem. Tem gente que você vem che... do nada, não tem família, não tem. Eu tive apoio da minha família. E não tem para onde ir, pô. Você tá num país que não é seu. Você não tem casa, você não tem um primo, você não tem ninguém. E aqui mesmo morando fora, mesmo familiar, não quer saber de você não. Eu admiro muito as pessoas que chegam assim, como você chegou. Você chegou aqui, não tinha ninguém para te buscar no, aer no aeroporto? T até tive até, tive, até tive, até tive. depois? Até tive, porque o que acontece? Quando eu vim, eu já tava um pouco conhecido na internet. Eu tinha um Sim. pouco mais de 100 mil e eu estava no Brasil. Aí passou o processo da deportação. Eu fui deportado dos Estados Unidos. Então a galera ficou meio que na expectativa. Porra, qual que vai ser a do Juninho agora? Aí todo mundo ficou meio que. E eu sou lá saindo, papo, nove meses. Aí eu caí na real e pensei: mano, eu não posso mais ficar aqui. Eu não fui, eu fiquei 12 anos nos Estados Unidos trabalhando pra caralho. Todo dia, trabalhando todo dia, de dia, de noite. É correria. Aí eu falei, mano, não posso ficar assim. O canal caindo, eu não tava produzindo conteúdo, não tinha como também, autoestima baixa pra caralho. Num dia eu tava andando de, de nissan top, apartamento em condomínio de luxo. No outro dia eu tava andando de Honda Bis. Governador Valadares, Minas Gerais. Eu não tava mal, você não tava a pé. Você não tava a pé. Não, isso porque minha irmã me emprestou. Ah, bom, tá, é Deus. <laughs> e eu tava a pé. É, mas mesmo assim o psicológico abate. Abala, né? é. abala. Então o que eu fiz? Eu fiquei 12 anos nos Estados Unidos, sem ver minha família. Eu falei, mano, vou curtir minha família, vou curtir um pouco. Porque eu saí de casa com 20 anos. 20 anos é a hora que, que, o, que o jovem tá saindo pra curtir. É faculdade, é balada. Eu estava trabalhando, irmão. Eu estava carregando pedra, eu estava carregando telhado. Era cabeça sangrando, era desmaiando no trabalho de tanto calor. Então a galera quando estava curtindo, eu tava ralando. Pensei, porra, vou dar um tempo, não vou pensar em outras coisas, Eu vou curtir minha mãe, meu pai, meus irmãos, vou ficar por aqui. Só que aí, 2017, cheguei junho de 2017 no Brasil, toda virada de ano. Como eu sou da igreja, a gente tem o, o projeto, projeto de vida, alguma coisa assim, que a gente escreve uma carta, tipo uma carta para Deus, a gente faz uma oração na virada. Então eu tenho o costume já de todo 31, eu fazia o meu projeto de vida do que eu quero para mim no outro ano. E eu lembro que eu fiz no dia 1 de janeiro de 2018. Falei, mano, não dá mais para ficar no Brasil. Não dá. Eu comecei a pesquisar. E eu tinha conhecido um cara no Espírito Santo. Que tinha comentado. Eu fiz tipo um encontrinho das pessoas que me acompanhavam. pessoal tava lá, o cara falou: Olha, eu tô indo para Portugal. Se você quiser ir para Portugal, mano, você vai ter uma boa oportunidade lá. Sua profissão lá é bem remunerada. Pá, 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 eu te recebo da minha casa. Pá, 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 beleza. Resumidamente, entrei em contato com esse cara em janeiro. Ele me, me agilizou tudo. Falou: Não, mano, vem aqui. Aí eu pensei: Não, agora é a hora. Eu preciso arrumar uma estratégia para poder. Ver como que é o mercado de trabalho lá. Aí fiz um vídeo super, ultra, mega estratégico. Que eu queria sair do Brasil e estava pensando em alguns países para morar onde eu pudesse me legalizar na Europa. E meu e-mail estava aqui. Se, tinha algum, se tivesse algum consultor, algum engenheiro, o título era: Estou saindo do Brasil. Tua galera já As, já é, já quis logo. Esse vídeo eu acho que eu já até coloquei ele privado, porque foi um vídeo estratégico. Só servia para aquilo ali. Recebi um monte de e-mail, proposta de trabalho, papá, pá, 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 Peguei uma de um cara, comecei a conversar com ele, fui e vim para trabalhar com esse cara, Rogério, trabalhei com ele. E só que, mano, eu postava muito do meu trabalho, então era impossível eu trabalhar só para alguém. Porque muita gente começou a me mandar mensagem querendo meu trabalho, querendo minha mão de obra. Então foi isso. Não deu para ficar no Brasil muito tempo. Eu queria muito ter ficado no Brasil. O Brasil é bom. A minha profissão, se eu fosse exercer a minha profissão, é 250, 300 reais por dia que eu ganhava. Com a influência, graças a Deus, que o YouTube me deu, eu conseguiria ganhar até mais com patrocínio, é, é, engenheiros. Oh, mano, é muita gente grande que me assiste que eu não tinha ideia. Muita gente grande que acompanhava meu canal, que via, não porque queria talvez emigrar, mas porque gostava do jeito que eu falava porque eu mostrava uma realidade de verdade como que é a vida nem tudo você saiu do Brasil você não vai sair colhendo nota de euro nota de dólar nas árvores entendeu então o camarada quando ele vai emigrar ele tem que saber mano eu não estou indo ali para ficar rico da noite pro dia não tem um processo e nem todos conseguem alguns vêm e ficam a vida toda trabalhando naquela mesma coisa pelo mesmo salário e viver na mesma vida. A vida não é justa. É a nossa pior inimiga, que eu falei agora. A vida não é justa. Alguns chegam, com pouco tempo, pum! Estourou e você fala: caraca, velho! O maluco tá andando de Mercedes! E você no comboio, atrasado, lá na. <laughs> você vendo o cara? Você tá entendendo, mano? Sim. Então, o imigrante, velho. Não é... A minha realidade não é a realidade da pessoa que está assistindo ali. Não é a sua e não é a sua. Cada um tem uma realidade diferente. Cada um tem que correr para si. Claro. Não vai esperando alguém fazer por você que não vai fazer, não. Ninguém vai fazer. Ninguém vai fazer. Mal, mal sua esposa que se for sua parceira ou um familiar que gosta de você. Porque o familiar é o primeiro a jogar terra no seu caixão. É o que está na frente do seu velório ali é o familiar. Ele é o primeiro que joga pedra no caixão. É familiar que joga, a primeira pedra. É. e Normalmente, Júnior, às vezes tem pessoas que estão tá no Brasil e é habituado só o um homem trabalhar. E quando chega em Portugal quer fazer a mesma coisa. Só o cara trabalha. Não dá. Não dá. Não Pode dá. deixar ele. <laughs> Pode a deixar. mulher larga rapidinho. Não dá conta. Não dá conta. Não dá conta. Não dá, não dá, dá, pra, pagar não dá, não dá pra viver. Não dá pra pagar as contas. Graças a Deus, é, hoje, já tenho que quê? Já tenho, vai fazer quatro meses que eu tô num relacionamento sério. Eu nem acredito. <laughs> E, e tipo, mano, eu perdi muito tempo da minha vida porque eu tive um relacionamento frustrado em 2009, não, 2012, 13 para 14, que eu tinha minha vida totalmente estabilizada e eu perdi tudo por não ter uma cabeça boa e era muito novo Sim. também. Foi aí que eu comecei a beber, que eu saí da igreja, mas pronto, hoje graças a Deus eu tenho uma uma parceira. Bom. Mais do que tudo é parceira, porque eu não sei quanto eu ganho e ela tem a relação de quanto eu ganho. Tudo que sai. Todo mês ela me manda relatório. Mano, 69 centavos. Ela manda. Eu falo, meu, arredonda isso. Pra 70? Ou tira esses 69. Mas a pessoa faz questão de mostrar de tudo, certinho. Tudo, tudo que é de valor. Tudo. Parceria, mano. E muita gente, esse lance da ah, o homem trabalha e a mulher não trabalha. Não existe isso mais. Que... Nem a mulher quer isso mais. Não. Nem a mulher quer isso mais. A mulher quer ser a parceira, a mulher quer ajudar. Isso é da época da minha mãe, pô. Minha mãe e meu pai ah, não gostavam de trabalhar. Mas, minha mãe mas tem mulher que vacila, que não ajuda o cara e não trabalha? Tem. Ah, tem. mano, mas aí a gente coloca ela num. pedestal, eixo. num pedestal. Não, tem que colocar ela num pedestal é, diferente, velho. Porque... Tem que colocar no avião e mandar de volta pro pai dela. <laughs> Amigo meu falando, vou casar pra quê? Vou cuidar de filho dos outros? Mano, complicado. Hoje, não, hoje aqui, em dia. Aqui, é... aqui, o imigrante, o imigrante tem todo mundo trabalhar junto. O casal tem que lutar, é casal parceria, luta mano. junto. É parceria, mano. A vida é melhor. É parceria, é parceria. Aqui a vida é melhor para quem vive a dois. São dois salários. E todo mundo falava isso para mim, eu sempre... Não que eu sempre, eu, tive, eu tenho muito, tive muito trauma com relacionamento. Tive muito trauma, muito, muito. Só que eu vou falar para você, mano. Esses quatro meses vivendo a dois, eu vou falar pra você. Eu não quero largar isso não, velho. Não, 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 não. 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 Tá vendo aí, galera? Não quero, não. Vida dois Mas é aquela coisa, mano. É parceria. Sim. É, por exemplo, é, é, eu não tenho, ela tem? Porra, não é eu que tenho. É os, do... é os temos, dois. Temos. Temos, entendeu? Porque eu vejo casal que a mulher tem a conta Divide. dela, Divide. ele tem a conta Divide. dele. Eu e, também dele vejo. e, mano, eu falo. Que... Pode falar palavrão? Pode, pode, pode. Que porra é essa, é. velho? <laughs> Mano, não, porra, casal, caralho, é, Ou é casal só para meter. Não, lá em casa é tudo, é tudo a dois, é, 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 só existe um salário. Pronto, existe é isso um aí, salário. mano. Pra mim é isso, relacionamento para mim é isso. Junta tudo. Eu falo com ela, não me manda o que que foi no mês não, ela quer me mostrar, fala, mano, não quero saber. Porque é a pessoa que eu confio. Claro que eu confio, não. entendeu? E, mano, e outra coisa, imigrar é onde acaba um, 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 75% dos relacionamentos é com junto. É verdade. Você concorda comigo? Concordo, já vi acontecer. E a maioria é a mulher que larga o cara. É verdade. Porque o cara não tem tempo pro relacionamento. É, galera. Aí você vai saber se o seu relacionamento é de verdade ou não quando você virar um imigrante e for pra outro país. Ah, mais, um, mais uma profissão descoberta aqui do. do nosso Eu sou coach! Coach, amor, coach. <laughs> coach. <laughs> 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 Muito mas mano, mano, são 17 anos imigrante, eu vi tanta coisa na minha Sim. vida já. Você tem mais que eu? Não tem? O que? De idade? Não, imigrando. É, eu, eu cheguei. Não, você tem mais porque eu cheguei aqui em 2008. Foi o primeiro só país. São 12 anos. Sim, só vim para ah. Portugal. Eu saí do Rio de Janeiro para Portugal. O nem o sotaque perdeu o filho Ângela na no Maracanã, foi. <laughs> nem eu fui, o Maracanã. Pô, não foi. Não. Sim, pô, nem fui, não. Nem no Cristo ele conhece, Eu fui, sim, pô. Eu fui no Cristo, é, não foi não. Não, no Cristo não fui não. Maracanã fui, pô. No Christian não fui uma vez só. Pô, foi Joga. excursão de escola. tá valendo pô, futebol, pô. carioca que não gosta de, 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 de futebol, sou eu, pô. Júnior, pra gente finalizar, cara queria que você desse um recado aí para aquela galera que está pensando em vir em vir para cá né que é o, qual é o conselho que você dá ali para eles pra... papo reto é. eu, eu posso vou cortar nessa câmera aqui ó primeiro certo recado mesmo. que eu vou dar para você me segue no Instagram, JuninhoSTS. De vez em quando eu jogo umas indiretas lá. Eu tô postando poucas indiretas porque a galera tá caindo muito em cima de mim. Aí eu sofro quando o pessoal me xinga. Eu não gosto que me xinga. <laughs> Já não basta sofrimento em casa, né? Não, e legal que tu lê tudo. Você lê tudo que o eu pessoal... Eu leio, como. mas eu ignoro também. Se falar bem, eu dou coraçãozinho. <laughs> Se não, Se me lá, xingar. <laughs> Às vezes, eu não posso mais xingar as pessoas. Antigamente eu xingava as pessoas que é me xingassem. Só com o Instagram, só que o Instagram, é. Instagram não me ameaçou. Então você <laughs> deu sorte. Então. <laughs> é bem <laughs> isso. É, é, é. Mas, mano, é aquela coisa. Se você que está planejando imigrar, tá fazendo o seu plano. Eu falo planejamento imigratório. Se você vê alguém que tá te desenhando muito fácil, não compra essa mercadoria, não, mano. A vida não é fácil. Nada. Você não vai encontrar nenhum imigrante que migra muitos anos e vai falar: "Ai, minha vida foi 100% delícia". Não foi. Eu já morei na rua. Eu já já trabalhei em CEASA limpando limão, já desmaiei dentro de frigorífico. Eu já li vendi água no sinal, eu já fiz de tudo que você imagina na vida, eu já fiz um pouco. Assim que eu considero que seja honroso para mim. Tem pessoas que fazem outras coisas que para ela que importa é o dinheiro. Sim, claro. Pronto, não quero falar de outras pessoas. Mas, mano, é o seguinte, é a, a oportunidade que aparecer abraça. Abraça. Eu, eu sempre fui muito antissocial. Eu, eu sempre fui muito tímido, a verdade. Eu chegava num local, tipo aqui, tá todo mundo de boa, conversando. Mano, eu era, eu era o que estava no canto, calado sem falar com ninguém até um dia que um amigo falou comigo assim olha toda vez que você sair de casa você tem que conhecer pelo menos uma pessoa porque essa pessoa pode mudar a história da sua vida nossa mano isso é verdade Ainda mais quando você tá em um país que que não é seu que não é seu quanto mais amigo você tem melhor vai ser sua vida mano mostra quem é você as pessoas precisam ver que você é um cara legal você é um cara legal então a oportunidade que você tiver de chegar em qualquer lugar que você tiver socialize faz network né faz o um net network é tudo na vida das pessoas esse cara falou isso para mim porque nós fomos para uma reunião do trabalho dele e eu saí fora fui pro carro fiquei esperando ele no carro ele falou Juninho você perdeu muitas oportunidades porque ali tem empresário ali tem pessoas que têm casa tem pessoas que querem reformar a casa e você simplesmente veio pro carro é, é aquela velha aquela velha frase que a gente fala até até na música que eu uso muito isso na música quando eu tocava quem não é visto não é lembrado não é lembrado não é lembrado mes, mes, mesmo. mesmo como é que o carioca fala <laughs> mesmo mesmo, é. mesmo. <laughs> então é isso mano é, não compre nenhuma mercadoria que te vende facilidade ela vai te jogar no fundo do poço isso aí mano. Não sei, não sei. Então, meu parceiro. Cara, da hora. Da hora mesmo essa, esse, esse podcast, essa, essa conversa que a gente teve aqui, esse bate-papo que a gente teve. Porra, obrigado mesmo pelo, por você aceitar esse, é esse convite. A gente volta é... depois ao vivo, Vamos né? Vamos voltar, cara. Com, com certeza. Com certeza. Vamos voltar. Falar. Tem história aí entalada aí contigo? Tem, claro. Ele não, contou, ele não contou como é que ele atravessou para os Estados Unidos. É. Como Rapaz, é que se ele eu for contar a história aqui. É. Tem que pagar. É, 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 tem que pagar. É, que pagar, é. é lógico. Galera. faz Galera, subscreva o canal, deixa seu like, partilha com o seu amigo que quer saber sobre a vida em Portugal. Tem o nosso canal, segue o nosso canal, segue o canal do Juninho também, que é muito bom. As redes sociais do Juninho vai estar na descrição desse vídeo, vai estar as nossas redes sociais, a minha, a do Vitor, a do Filmake, vai estar aqui também nossas redes sociais aqui e ajuda a gente a, a espalhar esse projeto a evoluir aqui. Esse é o nosso primeiro podcast. A gente tá, tá lutando, tentando trazer um conteúdo da hora. Trouxemos um bom convidado aqui. E vai ter outros de profissões diferentes também. E o que, que você tem para falar aí? Cara, só agradecer mesmo. Meu. Obrigado aí. Pelo... Pô, acho que a gente não poderia começar melhor. E em relação a tudo que você passou aí para gente, acredito que muita gente aí vai se amarrar, vai gostar demais. E Sim. obrigado, cara. Sim, que a intenção mesmo. é ajudar pessoas. Esse é. canal tá aqui para ajudar pessoas e pra fazer a realidade e sem passar pano. É isso é. aí. É isso. Eu que agradeço aí pelo convite, O Gabriel que mandou mensagem, mandou mensagem não foi no Instagram, não mandou mensagem no WhatsApp, WhatsApp. direto, o Diegão uhum. que Diego fez a, fez a ponte. ponte. Caraca, uma... um abraço <laughs> pro Diego. Alô, Diego. Grupo Ousadia, meu <laughs> o, o grupo mais tô... ousado. É, é... nada. E eu quero mandar mesmo um abraço pro Diego, que é um camarada que eu sou apaixonado naquele cara. Sem, sem esse negócio de machismo nem nada. É um camarada que, claro. em um momento muito especial da minha vida, o Diego apareceu. E é um cara que eu defendo com unhas e dentes. Eu já deixei de ganhar dinheiro por causa do Diego. Porque ele é um cara que, se eu chegar num, numa mesa. Pode ser quem for. Se alguém tiver falando mal do Diego, eu não só levanto, eu defendo uhum. o Diego uhum. e depois eu me levanto e vai embora. E me... Exatamente. O Diego é um camarada que eu sou eternamente grato. Eu aprendi muito a ser grato às pequenas coisas, As pequenas coisas. É isso que é o detalhe. E o Diego é um, uma dessas pessoas em Portugal que, assim, um pequeno gesto. Sem ele me conhecer praticamente. A gente tinha semana de, de amizade. Semanas bom de coração. amizade. Diego é um cara fenomenal. E eu quero agradecer muito também a mulher que está mudando a minha vida, que é a minha futura esposa. Beijo para você, que ela vai estar tá vendo. Ela já está vendo ali, eu vou tá mandar bem, pra ela eu não na vi, telinha. E ela vai ver é de novo. E, e <laughs> que realmente está mudando a minha vida mesmo pra melhor. Show, Fico feliz. E, e eu só tenho a agradecer tudo, que, tudo de bom que tem acontecido na minha vida. E as coisas ruins que tem acontecido ela faz ficar bom. Então, eu sou muito agradecido. E a vocês por, por essa oportunidade então, aí. Então fazer vamos fazer um, um brinde aqui pra gente Hoje eu namoro em casa. <laughs> <Deus> hoje é <laughs> Boa! Hoje Dois meses já, porra. <laughs> Então, é isso, galera. Muito obrigado. E até o próximo vídeo. Valeu! Pra... Valeu!